Fala, galera! Tranquilidade, beleza? Ó, Charla Podcast na área, irmão. Hoje é especial pra nós, né? Essa é a parada. Craque veneno da gente. Like na live, uma voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha, beleza? Manda o seu comentário aí, mandou o superchat, é prioridade. Tamo junto. Agradecendo a galera que acabamos de bater 350 mil inscritos no YouTube. Então, mano, isso é por vocês, fera demais. Hein? Quantas visualizações, Beto Júnior? É 115 milhões. Cara, isso até ontem, né? Ontem a repercussão do Guga aí já deu uma bombada. E hoje, então... Pô, é. Seguinte, ó, vai mandando o comentário que eu vou lendo aqui ao longo da nossa resenha, beleza? Se inscreva no Charla Podcast, batemos 350, caminho dos 400 mil inscritos aí. Orgânicos, é sempre bom falar isso. Sem um centavo. Sem um centavo. Essa é a parada. Então, ó, outra parada. Siga o Charla Podcast nas redes sociais. @ Charla Podcast, Instagram, TikTok, Twitter e também no Quai, beleza? Beto Júnior, tamo na área, eu sou o Bruno Cantarelli, segue lá, @ Cantarelli, Bruno é nóis. O Beto Júnior, _, é o meu Instagram, você pode colar lá, como a gente sempre fala, pode chamar pra resenhar, a gente resenha, fala da rodada. Às vezes o cara quer resenhar de madrugada, tá ligado? Porra, Betão, esse jogo e aquele convidado, a gente, na medida do possível, a gente atende, pô. Essa é a parada, mano, com a gente aqui, maior honra pra gente receber essa fera. E eu vou falar, mano, pra mim, um dos maiores jogadores que eu vi jogar. Pô. É, pra mim é top 5. Tava conversando aqui antes, o precursor daquela magia de Ronaldinho, Robinho, Neymar. Pô, era o cara, né? Cracaço de bola, mano. Uma honra pro Charla Podcast receber o monstro Djalminha. Palmas. Oi, Djalma. Bem-vindo, irmão. Pô, mano, pra gente é do cacete receber você aqui, mano. Que isso, maior prazer estar participando aí com você, com o Beto Cantarelli. Programa de vocês, assim, vejo muitos takes, assim, legal. A gente gosta da resenha boa. Né? Na resenha boa, a gente gosta de participar. E tô com a voz ruim, que final de semana eu fui no Na Vida da Xuxa. Eu cantei, Na Vida da Xuxa, mano. Cantei muito hilaria. Tô com a voz legal, não. Mas, assim, aí, Beto, essa parada que tu falou aí no início, do craque veneno, uhum. Assim, pessoal aqui no Rio, não, de repente, nem sabe. Será né? De São Paulo, mas né? Foi Luiz Alfredo. É Luiz Alfredo, narrador? Pode ser. Cara, vai ajudar aí. Luiz Alfredo que criou esse apelido, craque veneno. E tem, assim, foi no Guarani ou já no Palmeiras? No Palmeiras. E aí, porra, eu tenho maior carinho por esse apelido, porque meus amigos de São Paulo, que eu fiz nessa época, todos eles só me chamam de veneno. Fala veneno, fala veneno. Eu não lembro. Por causa desse apelido do... Só vou chamar assim agora, irmão. Ele era narrador, o cara com a voz bem grossa, isso, assim. Ele falou, Djalma, craque veneno. Ele mesmo, então. E era, tipo, batida na bola. Acho que... Não sei se foi por causa das tuas batidas de pênalti. Não sei. Que o Djalmin também, né? Passe, trivelada, vai. Mas tem sentido, né? Tinha um veneno no tinha jogo. Tinha um veneno, Que o Djalmin sempre tinha um toque refinado da bola. Não, a impressão, pra gente falar da sua história assim, Djalma, a impressão que bate pra gente é assim, meu irmão, tu sempre jogou pra caralho. E é isso, assim, na base tu já era um monstro. Como é que foi a sua trajetória na bola até chegar no profício, assim? É maneiro isso que tu falou, que eu sempre joguei pra caralho, mas, mas dentro de mim, assim, a gente nunca tem essa certeza que vai chegar o profissional, né? Assim, eu, porra, comecei no futsal com 10 anos, São Cristóvão, já pá. 6-0, Sergo meu, 4-0, assim, já assim. São Cristóvão, a gente foi vice-campeão. Aqui do lado. Porra, essa área eu conheço bem, morei aqui na São Cristóvão com a Figueira de Melo. Porra. Então conheço bem essa área. E, pô, e sempre me destacando. Aí saí do salão, fui pro campo, Flamengo, destacando. Mas, assim, quando vai chegando ali, mesmo com toda a badalação, né? Chega 18, 19 anos, fala, pô, será que vou mesmo? Porque você tem aquela dúvida, né? Você tinha essa dúvida? Ah, você não tem certeza. Não sei hoje em dia... Porque hoje em dia, cara, o que acontece? Hoje em dia o moleque tá com 15 anos, 16, se ele tiver talento, ele já tem contrato de 5 anos e ganha muito, entendeu? Um abraço. Naquela época... 1 bilhão de multa já. Então assim... europeu em cima, né? E aquela época era outra, completamente diferente, pô. Eu lembro que quando eu tava estourando a idade, eu falei, caramba, tem que arrumar um empresário pra fazer meu contrato. Tinha que arrumar um empresário pra fazer meu contrato. Hoje em dia, os moleques de 10, 11 anos já tem empresário, então... Caraca. É um mundo bem diferente, mas assim... No final deu tudo certo. Tu já era aquele maluco que jogava e já era todo mundo que acompanhava a base, como é que tu falava, ó, vem um cara aí, vem o... Ainda tinha história do teu pai e tudo mais. Exatamente. Assim, mas eu sempre, na verdade, eu sempre me destaquei, sempre. No futsal, era artilheiro, no,
Depois, no campo, que eu fui, criei uma característica diferente. Mas no salão, eu gostava de fazer gol. Eu jogava, se driblava, mas sempre fui goleador. Já no campo, essa vontade foi embora. Eu fiquei mais no... de pifar, é, de dar os passes, jogar. Eu admirava muito os caras que jogavam nesse estilo bonito, assim, né? Então, eu falei, ah, quero seguir essa linha aí de meia e tal, dar passe pros caras. E no Flamengo, ali na base também... Juvenil, Júnior destacando, aí tá São Paulo, que foi o boom, né? É. Que aí apareceu o geral. Aquele time do Flamengo de... É 90? 90, foi 90, 90 exatamente, é. 90. Copa São Paulo de 1990. Eu acho lembra que a galera aí? Baiano, né? Djalma, Marcelinho. Pô, quer Paulo que eu te Mauro lembre? Nunes. Melhor, vou lembrar então. Adriano, Mário Carlos, Júnior Baiano, Tita, Piar. Eu tinha falado um time titular, mas tinha um monte, né? Fabinho, Marquinho, Marcelinho, eu, Paulo Nunes, Nélio, Luiz Antônio, Fábio Augusto era reserva. E um monte de gente. Mano, provavelmente, se na base, é o maior time da história da base do Flamengo, né? Eu acho que jogou junto, o maior time da história da base do futebol brasileiro. Pra mim, não tem dúvida nenhuma. Que todo mundo vingou, né, pô? Cara, imagina, pô, Marcelinho Carioca. Não, Jalminha, pô. Paulo Nunes, pô. Esse quarteto Nélio, aí. Nélio. Luiz Antônio jogava muito. Assim, não foi o cara que dentro do Brasil assim, se destacou muito, mas jogava demais. Depois foi pro mundo árabe, fez a vida lá. Fabinho, pô, Piá, que na época era muito criticado, hoje não tem um lateral igual o Piá. Cruzava pra caramba. Era meia, né? Piá era meia. Piá foi pra lateral, porque era um ano mais velho que eu. E era meu reserva. Aí o Ernesto Paulo falou, porra, esse cara aí com essa força grande, eu vou meter ele na lateral. Que o nosso lateral era o Celé. Que o Celé era baixinho. Era o nosso lateral titular. E o Piá foi pra lateral esquerda. E Mário Carlos, Júnior Baiano, pô, timaço. Fala pra molecada, já era esse Flamengo aí estruturado, tudo mais, né? Quê? Cara, eu vou te falar uma coisa, A nossa base, ela foi legal. A base. Não faltou nada. Não faltou nada. Pelo contrário, o Flamengo tinha uma base muito boa. É lógico, não tinha um centro de treinamento, que hoje tem. É requinte. Assim. É esse requinte. Mas assim, pô, eu lembro que chegava lá e quem fazia experiência, o Flamengo dava chuteira. Pô, dava chuteira pra quem fazia experiência. Uhum. Chegava lá pra treinar, qual é o teu número? Pá, pegava chuteira, te dava. Assim, tinha uma certa estrutura. Mas, depois que eu fui profissional... Salário em dia, nunca. Nunca? Nunca. Nunca. Eu vou ficar quanto tempo sem receber, assim? 3 meses era o máximo. Ah, porque a carteira, por causa do passe livre. Aí, quando chegava 3 meses, eles completavam um. Ficava aqueles 2. Aí, via uma época boa de clássico, Maracanã lotado, eles pagavam. Aí, era só assim. O clube não tinha dinheiro. Tinha que... O Flamengo passou por situações vexatórias, por exemplo, cortar a luz da Gávea nessa época. Lá. Não, assim, realmente era... Mas, cara... O Flamengo é incrível. Porque, assim, eu fico imaginando hoje, cara, o Flamengo que é. Naquela época, todo jogador... Pô, a gente tava ali na base, a gente subiu. Aí vinha cara do São Paulo, cara do Bahia, cara do Corinthians, cara do Inter. Todo mundo. Meu sonho é jogar no Flamengo. Meu sonho é jogar no Flamengo. Meu sonho. Imagina hoje. Com essa estrutura, com tudo. Naquela época, todo mundo falava assim, que foi a melhor coisa. Porque jogar no Flamengo, cara... Não é porque eu comecei ali, sou Flamengo, mas o bagulho é diferente. E tu lembra o primeiro dia, assim, que tu falou, mano, fui bem com o Maraca lotado, assim, deve ser uma parada clássica, assim. A gente se acostumou com isso, né? Eu acho que o primeiro jogo que eu joguei no Maracanã foi preliminar, obviamente, do Flamengo e Atlético, cara. Daquela Copa União. De 87. Que eu acho que foi a semifinal contra o... Galo. Contra o Atlético. É. Porra, foi o primeiro jogo. Isso. O Flamengo acaba vencendo lá com o gol do Renato. Isso, né? Isso aí. Isso. E aqui nós jogamos a preliminar, pô, tinha mais de 100 mil pessoas no Maracanã. Caramba, mano. Nós jogamos um Flamengo, Botafogo, sei lá, um Flamengo Vasco. E tu já frequentava ali o profissional, vez ou outra, daqui a pouco tu sobe. Aí, pô, tem Zico, porra, Júnior, um pouco depois, né, de volta. Não, cara, o que é maneiro, que eu encontro hoje um monte de gente na rua, mas muita gente. Pô, o Ronaldo Fenômeno é um que fala pra mim isso. Pô, pra tu ter uma ideia. Ele, porra, eu ia com meu pai
cedo pra ver vocês. O Maracanã tava lotado antes, muita gente pra ver a gente jogar pra eliminar. Molecada. Eu ia cedo, falava, não, esse time de Júnior é bom pra caramba. E assim, caralho, o Ronaldo fala isso. O Ronaldo fala que ia com o pai dele pra ver jogar. Eu já vi assim. Caralho, foda. Eu sou de 83, né? Então, em 90 ali eu tava aí, né? Eu vou me lembrar mesmo de futebol mais de 92 em diante. Mas eu lembro de, pô, depois, jornalista, vai pesquisar coisa, que a galera da época, tipo, imprensa e tudo mais, o pessoal, tipo assim, falava, essa vai repetir 81. Em cima o que 81 fez. Isso, isso. Ter um time inteiro campeão de tudo feito lá em casa. Porque, e diferente de 81, que 81... Eles, quando jogavam na base, não jogavam todos na mesma geração, exatamente, né? Exatamente. É por isso que eu alguns sempre... eram na geração, outros mais velhos, um pouco mais novo, e se juntaram em cima, né? Por isso que eu sempre falo que a nossa geração, o diferencial é essa, porque a galera é 70, 71. Todo mundo. E um ou outro 72, mas poucos. E a geração Zico, Adílio, Andrade, Tita, Júnior, eles não são, assim, de um ano de diferença. Eles são da base do Flamengo. O Andrade é base do Flamengo. É também, base, também. É base. Ele foi pra Venezuela. E aí ele volta. Mas assim, não era aquela geração. Nós jogamos infantil, juvenil e júnior junto. Tudo junto. Caraca. O Baiano chegou um pouquinho depois ali já no juvenil, que veio da Bahia. Ah. Mas essa galera vem desde infantil junta. Pô, mas vou falar dessa galera, porque eu lembro muito do Baiano subindo também, né? Novo ali. E, meu irmão, característica do Baiano ali no início da carreira era, meu irmão, tesoura voadora, uau. Não era ele. Foi influenciado. É. Ele era... Não batia em ninguém. Classe, só dominava, tocava, pá. Não foi influência do treinador. Mas o Ernesto Paulo brincava muito. Ah, porra, Baiano, tu tem que dar uma chegada em alguém. Cadê esse tamanho grandão? Tu não dá uma chegada. Cara, porque moleque era o contrário. Então, porque ele tinha categoria. Depois que o Tele, ele botou pra fora essa qualidade. Aí, né? Sobe profissional... A galera, o Baiano é mal, pega um, pega geral. Lembra dessa aí? E aí, isso aí incentivou ele, pegar um, pega geral. Edmundo, Sofia, porra. Caio, não, a pior de todas pra mim foi no Renato Carioca. No Renato Flávio. Carioca. Ele deu duas voadoras em 20 minutos de jogo. A primeira amarela, a segunda vermelha. Bateu na cintura. Val. Mas ele, Baiano sempre foi um jogador de classe, técnico, tanto que... O Tele amava ele e falou assim, ó, vou te levar pro São Paulo, mas não quero você desse jeito, não quero você do jeito que tu é, jogando, sem bater e tal. E jogou pra caramba no São Paulo, no Palmeiras, Baiano jogava demais. Ah, mas o carrinho era só no jogo ou nos treinamentos também, mano? Nos treinos, não, cara. Cara, o Baiano é meu irmão, meu parceiro, até hoje, parceirão, só vivia lá em casa. E o Paulo Nunes é outro que é meu parceirão. Porra. Teve uma vez no treino, Paulo Nunes perturbando ele, driblando e perturbando ele, já não aguentando mais. Ele foi, do nada, ia bater um corner, deu um soco no Paulo Nunes. Deu uma cotovelada, um soco dentro da área. Porra, mano, mas só que a galera era unida, né? Eu fiquei indignado. Primeira bola que o Baiano pegou, foi sair jogando, eu dei uma voadora nele. No treino, isso. Cara, eu machuquei ele, o tornozelo dele. Caralho. Ele não jogou. Foi eu que machuquei ele, não jogou. Ele não jogou as finais, mas já tinha... Tomou as dores do Paulo Nunes. A gente já tinha praticamente sido campeão, praticamente, né? É. Que nós ganhamos de 3-0 o primeiro jogo do Brasileiro. Isso foi profissional já. Caralho. E aí jogou o Baresi, lembra que jogou o Gelson Baresi? Gelson Baresi. O Baiano machucou. É porque eu machuquei no treino. Assim, eu dei o carrinho, ele machucou o tornozelo. Pra defender o Paulo Nunes, pô. Gelson Baresi que depois brilhou muito no Cruzeiro, né? Jogou isso, muito. Isso. Aí o Baresi jogou. A gente nem conhecia o Baresi legal. Ele não treinava com a gente. Não, ele era seleção de base, tudo, mas ele era muito novo. Pô, galera, ó, dá o like, a resenha tá sensacional, mano. Pô, adora no peito do like aí. Vai mandando a sua mensagem, galera mandando várias mensagens aqui. O Léo Pereira mandou aqui, ó. Léo Pereira. Djalminha, Ronaldinho, Gaúcho, Felipe. Felipe Maia esteve aqui com a gente. Porra, também. É. Além do Maradona, foram os caras mais nojentos com a bola da década de 80 pra cá. A gente vai falar muito sobre a carreira do Djalma, que é brabo demais, mano. Mas agora, ó, like na live aí. É... Aí vocês subiram, aí tinha também Marcelinho Carioca, né, mano? Marcelinho. Já batia falta pra caralho ou aprendeu com alguém lá no Flamengo? Não, ele já batia, Ele veio do Madureira, isso. Marcelinho veio do Madureira, que ele ficou um tempo treinando com a gente, aí porque não podia sair do clube pro outro, né? Tinha que ficar 2 anos. Aí ele ficou 1 ano só treinando com a gente, o Flamengo decidiu comprar ele.
Inclusive hoje, eu tava no Instagram vendo uma entrevista dele. Uhum. E ele falando que do mundo o melhor cara que bateu na bola. E eu não sou muito de comentar as paradas, nem sei qual era o... Não foi nem no Instagram dele. Aí eu só botei lá, verdade. Não teve igual pra bater. O maior batedor de falta da história da foi o Marcelinho. Da história e pra bater na bola. Ele falou... E ele, pô, ama o Zico. Aí o cara perguntou, o Zico. Ele... Pô, o Zico é o mestre, o caramba, mas nem o Zico. O pezinho dele foi feito pra ali, cara, né? Porque ele fala a verdade. Ele fala assim, ó... Tem cara que é especialista na chapada, tem cara que é especialista de três dedos, tem cara que é especialista... Pô, é a folha seca, aquela... O Juninho, o Pernambucano... Isso. Tem cara que é especialista de longe, de perto... Ele batia de tudo que é lado, de tudo que é jeito e bem demais. Marcelinho foi o melhor. Agora você falou de Instagram, eu vi ontem também alguma pelada dessa em São Paulo, aí falta, tipo assim, os quatro passos da meia-lua, tá na bola, o Marcelinho e o Neto. Aí com a galera diz, quem vai bater? Aí o Neto ameaça e deixa. Pô, o Marcelinho dá uma chapada daquela dele assim, sem fazer força, parece que ele tá jogando até hoje. É. Pá, o goleiro só olhou. Aí o Neto levanta ele, assim, era covardia. Não, dois especialistas. Joguei com o Neto também. Peguei o Neto Guarani? Lá no final de carreira dele, né? Lá no Guarani. Era outro também especialista, cara. Fera também. Aprendi muito com ele. Marcelinho não, que era direito, né? Então a característica era diferente. Mas o Neto... Pô, lembro que a gente ficava treinando junto. Ele treinava de tênis. As faltas. E o Neto também, esse cara fera demais na falta. Eu lembro do Djalma batendo as faltas pertinho ali, pô. Colocou. Eu gostava também aquelas de longe que, mano, bola... Não, é. Um negócio impressionante. O trejeiro do Marcelinho era brincadeira. Eu concordo. Pra mim, Marcelinho também é o maior da história aí de batida de falta. É porque em número de gols, o pernambucano ele é o maior, né? Em não sei, de... acho. A gente naquele dia tava vendo, né? Acho que fez mais gols. Mas é que o Marcelinho bate de todos os jeitos. É porque o Djalma falou, jeito de bater. Qualquer lugar do campo. Agora, por que essa porra acabou, mano? Não tem gol de falta mais. É incrível, assim. Acabou mesmo. Acabou. Mas, ó... Luciano Juba. Já criticaram a gente no chat. Esse Cantarelli vai dizendo que não tem gol de falta, mas Luciano Juba tem feito gol de falta lá no Sport. Ah, então beleza. Direto. Então, tem que dar moral então. É, mas agora no eixo aqui não tem visto gol. Teve um gol do Ganso agora, né, no Campeonato Carioca, mas sim. Cara, mas assim. Hoje já teve. Faço resenha lá na ESPN, né? E vai muito jogador assim, atual, e a gente. Sempre pergunta isso, conversa. Os caras falam que realmente o pessoal tá proibindo, assim, negócio de ficar treinando muito falta, porque de o músculo, né, ficar carregado, pá, dá problema. Então eles estão não deixando os atletas treinarem. Cara, mas que eu acho, eu já falei isso várias vezes, eu acho um erro terrível, porque você tá treinando uma coisa que decide jogo. Então, então são coisas que, pô, peraí, vamos pesar. Porra, caralho. Qual é a tua profissão? É jogar bola. Jogar bola tem que chutar bola pra caralho? Não vai treinar? Pô, falta. Resolve o jogo. Tem que treinar mesmo. Vai. Músculo trata vai depois. Preservar, vai preservar pra correr, exato, mas não vai bater na bola. Exatamente. Então, assim... ainda mais hoje, né, cara? Que, assim, jogadas de bola parada decidem muito o jogo. Então, é uma pena, né? Porque os caras batiam demais. Hoje também, assim... Vamos medir um pouco, né? Tá um pouco mais... difícil, acredito também, os goleiros estão... Evoluíram também. E tal, mas quem bate bem, igual o Marcelinho, ia meter gol toda hora. Pô, botava o cara debaixo da trave, eu lembro, Palmeiras e Corinthians, o Miller ficou lá debaixo da trave, ele não adianta nada, ele vai por cima do Miller. Trave a cabeça e bota aqui. O último que eu lembro, assim, de toda hora, já coroou a Assunção. É, também. Porra, brincava no Palmeiras, também, dava bola ali, pumba. O Nenê, né, acho que Nenê. Foi o último dos moicanos aí, irmão, que aí... O Flamengo tem dois caras que antes de chegar no Flamengo faziam gol de volta direto nos seus clubes. Tanto o Everton quanto o Arrasca. Não fazem, pô. Não foi campeão de tudo sem gol de falta. Diego, também, em todos os clubes que passou, sempre era batedor de falta. No Flamengo ele fez um ou dois, fez um na Libertadores lá contra o São Lourenço, fez um contra o Paraná, no Mas não Brasileiro. Tem especialistas. Que vai pra bola e tu já fala isso. Marcelinho, cara, é gol. Agora, mudando de falta pra pênalti, que eu acho que, mano, você foi o cara que... Bati a melhor pênalti que eu já vi. Aí eu vou ter que entrar na parada. Eu nunca falei que fui o melhor batedor, não. Mas, assim, meus números são muito bons. Eu não tenho certo quantos eu bati. Mas, assim, eu joguei
no Brasil até 26 anos. Pô, até 26 anos eu não perdi nenhum pênalti. Ou seja, já tá. Eu, no Brasil eu nunca perdi. Aí fui pra Espanha. Cara, eu acho que eu perdi 3 pênaltis. No La Coruña? É, no La Coruña. 3 pênaltis, que eu me lembre. O primeiro que eu perdi, que eu não vou esquecer, por Navarro Montoya, Mono Montoya. Um pro Canizares. Caralho, Canizares. É, mano. E o outro, eu não me lembro mais, que foi o Tenerife, um time menor lá que eu bati. Esse foi o pior que eu bati. Que eu achei que o goleiro ia pra um canto e já fui tranquilão, fui descolocado, bati devagar aqui nesse canto e ele pegou fácil. Os outros dois, o Navarro Montoya tocou, ela bateu na trave, e o Canizares tocou, bateu na trave também. Também, caraca. E foram os dois, os três que eu me lembro, assim, que eu perdi. Mas, assim, tô falando de... Pô, mais de 30 pênaltis. Perdeu 3. É, mais de 30. Porra, assim, não, e tem uma... Não, porra. Mais de 30, com certeza, acho que bati. Pra molecada aqui, mano, tá assistindo futebol e tudo mais, veio, pô, agora o Gabigol batendo pênalti no mar. O Gabigol, mano, e o Rafael Veiga, né, são os pega os vídeos, bota aí, Djalminha pênalti, irmão. Que de mim dá uma cavada. Não, é. Porra, não, tem... é porque ficou muito... Famosa cavada. É. Cavada. É, a cavada, cavada. Numa época que ninguém fazia, né? Exatamente, exatamente. Tu inventou essa não, parada? Não, cara, a primeira vez que eu vi, naquela época, moleque, a gente via Globo Esporte, né? Segunda-feira pra ver os gols de fora. É, Panenka, não... né? É o Panenka? Não, o Panenka foi o percussor, foi o primeiro. Mas o primeiro que eu vi foi o Viale. O Viale. Até faleceu italiano, há pouco, né, tempo, o italiano. Caramba, Viale, na Sampdoria, ele bateu. Isso eu era júnior do Flamengo. Eu olhei. Falei, porra, vou começar... Eu sempre fui batedor de pênalti no Flamengo, na base. Aí eu falei, pô, vou começar a bater, a treinar, sim. Aí comecei a treinar, treinar, treinar. E no Flamengo eu bati uma vez só. Foi um jogo treino, contra o Olaria. Que eu não era batedor, eu entrei nesse jogo treino no segundo tempo, na Gávea, pô, eu falei, ah, vou bater, pô, treino assim direto. Mas profissionalmente eu nunca bati assim no Flamengo. Aí fui pro Guarani, já com moral, falei, ah... Peguei aquele Goicoechea, né? Que era fama de pegar pênalti. Eu falei, vai pra ele mesmo que vai tomar ali a cavada. Aí, ele vai se adiantar. Não, porque ele, eu observava os goleiros. O negócio dele era pular, adivinhava o canto. Eu falei, vai adivinhar o canto, é no meio ali. Aí o primeiro, aí cavei. Aí quando eu fui pra Espanha, que os caras falaram. Quando eu bati lá o primeiro pênalti, aí galera, pô, Djalminha bateu a Lapanenka. Que aí que eu fui conhecer esse Panenka, que foi o primeiro mesmo. Foi cara o primeiro que bateu. O cara que inventou a cavadinha. Assim. Bateu na final da Eurocopa ele. Isso. Ah. Acho que ele era da República Tcheca, um bagulho desse. Era Tcheco-Lováquia. Tcheco-Lováquia, né? Caraca, então tu viu o Viale no Globo Esporte e começou a fazer. Exatamente. Aquela Sampdoria que era enjoada. Sampdoria era chata. Cara, e hoje em dia esses moleques, pô, cheio de informação, não vão pra dentro. Né? A informação era pequena. Você vê aí, se eu não tivesse visto o Globo Esporte esse dia, eu não ia bater a cavadinha. Cara, que maneiro. E essa cavadinha aí, que era o que sabia do Djalminha, tinha um treinador que batia contra, né? O Lucha, né? O Lucha ficava não, cara, o Lucha, puto. Cara, ele ficou puto, na verdade, porque foi contra o jogo Botafogo de Ribeirão, lá em Ribeirão. Tava 4-0, eu acho, aí teve o pênalti. Aí ele falou pro Luizão bater, né? Negócio de artilharia. Aí o Luizão veio... Falou, o homem falou pra eu bater. Eu falei, beleza, mas eu que vou bater. Aí, não, só tô te avisando que ele falou pra eu bater. Eu falei, não, beleza, tá tudo certo, mas eu vou bater. Domingo é jogo contra o Corinthians. Manda tu bater lá domingo contra o Corinthians. Isso é 96. Aí do Corinthians eu vou bater, 0-0. Aí aqui na molezinha, 4-0, eu vou bater você. Falei, não, aí eu bati e eu cavei. Porra, aí ele ficou maluco. Aí ele brigou, mas assim, depois eu expliquei pra ele... Professor, ele ficou puto porque ele falou que eu tava humilhando o adversário. Falei, eu não bato pra humilhar. Se eu perder, eu tô fudido. Como é que eu vou perder um pênalti batendo desse jeito? Eu tenho consciência disso. Eu bato porque os goleiros pulam antes. Aí ele, tá bom, mas no próximo jogo não vai bater assim. Aí depois ele aceitou, eu bati no jogo contra o Carlos Germano, até meu parceiro, aí Germano teve que pagar a conta. De caralho, pô. Sensacional. Porra, Djalma, porra, cavadinha não, caralho. Pô, fechou, né? Seguinte, ó, mano, like na live aí, a audiência tá boa demais, voadora no peito do like. Olha essa resenha aqui, é futebol raiz, irmão. Né, essa é a parada. Pô, e Djalminha é fruto do futebol raiz. Mano, like na live aí, beleza, galera? Ó, primeira meta de likes, 1000 likes na live aí, beleza? Like na live é nóis. Só...
Isso, compartilha a resenha aí no Instagram, marca o Charles. Se você tá assistindo agora, mano, tira uma foto aí da tela, posta lá no story, marca arroba Charla Podcast, belezinha? Agora, ô Djalma, também tinha pênalti que eu lembro do Djalminha, meu irmão. Que a bola ia tão devagar, não. Ela passava, meu irmão. Tinha duas, né, dois rolamentos pra dentro da linha, mano. Eu acho isso aí arte pra mim. Porra, isso, como torcedor, eu achava muito foda. Teve uma vez que eu dei entrevista lá na Espanha. É foda, é muita ousadia. Eu treinei, eu falei, não dá. Eu falei assim, pô, meu objetivo agora é chegar no gol antes da bola entrar. Que eu batia, eu ia correndo assim. Falei, eu quero chegar antes da bola, mas não dava, não. Bater tão devagar como eu chegar lá. Chegar antes. Pegar a bola. Imagina isso. Aí eu treinava assim, eu falei, não dá. Caraca, mano, mas é muito bizarro, tinha essa. Né? E pô, tu batia o goleiro, caía, meu irmão. E aí fica molhando assim, voltar e a bola. Não dá. Tu já tentou aquela de ir pra bola e passar pro companheiro? Não, essa aí não. Mas eu depois, né, no veterano lá do La Coruña, eu inventei uma. Inventei não, não sei se era. Vocês nunca vi ninguém batendo. Aí depois eu até no showball fiz, mas no showball eu perdi todas. No showball não fiz um gol desse jeito. Eu ia pra bola, eu girava assim, dava o 360 e o goleiro pulava e eu batia depois. Eu batia mesmo no veterano do La Coruña assim, porque o negócio ficou tão famoso essa cavadinha que eu ia bater um pênalti. Todo mundo, cavadinha. Eu falei, pô, não vou bater mais. Os goleiros vão ficar. Eu fui, pô, rodei assim, inventei uma outra coisa. Mas isso aí, eu acho que não podia no jogo oficial, né, que eu tô aí. E aí não deu, mas a cavadinha foi assim, é uma marca minha, né? Eu acho que é legal, mas prefiro muito mais o que eu joguei do que a cavadinha. Era uma artimanha ali, era uma forma de você quebrar o goleiro e fazer o gol. Mas é arte, mano. Com certeza o que você fazia com a bola rolando durante o jogo, a visão de jogo. Pô. Quando tu vê assim, que foi eliminado nos pênaltis na Copa, né? Aí tu vê assim, cara, mano. Hoje em dia eu fico muito assim, nervoso às vezes com os caras, porra. Quem não bate pênalti muito bem. Quem não bate pênalti muito bem. Quem bate pênalti bem, o cara vai lá, pô, Gabigol, olha o goleiro, desloca, o Veiga bate muito bem na bola. Os caras que batem bem, esquece. Mas quando tem uma disputa, o cara não bate muito bem, cara, perde batendo no meio do gol. Que a chance dele errar é pequena. É. Porque, a não ser que ele vá correndo assim, já vai dar um porradão, às vezes o goleiro fica. Uhum. Mas se ele for de boa, fizer só o ameaço que vai dar no canto e bater no meio do gol, cara, 90% dos goleiros vão pular. Se o cara não se garante que bate bem pra caramba. Uhum. Se ele bate bem, ele bate do jeito que ele quiser. Agora o cara, pô, não sou batedor, pá, vou ter que bater na disputa. Cara, o piano no meio do gol eu acho mais seguro. Às vezes eu fico nervoso. Final contra o Corinthians do Flamengo, eu falei, ai, meu Deus, o cara não bate no meio do gol ninguém, meu irmão. O Cássio pula em todas, o Cássio não fica parado em nenhuma. Por isso que ele pega pênalti pra caramba. É. E eu acho que os jogadores, eles têm que observar isso, né? Ficar ligado. Não, com certeza. Como eu fazia muito isso. O Rodrigo é um cara que foi depois até muito falado pelo pessoal da seleção brasileira. Não, os índices são muito bons. No Real Madrid é um cara que bate e tal. Mas naquele jogo, ele foi na bola assim também. O Neymar não bateu, né? É. Tem cobrança, né? Aquele ali, ele foi assim. Sabe como é que o Rodrigo foi? Vou bater ali. É. Pô, olha, goleiro, não é Copa nada. Do Mundo, confio, jogo decisivo. Confio ali, meu canto forte, vou bater ali forte, vai entrar. Não é assim. Hoje em dia, principalmente, se o goleiro sair antes não. Sair ali no momento, porque não pode sair antes que tá tudo medido ali. Mas quase o tamanho dos goleiros hoje, envergadura. Explosão. Cara, às vezes tu bate no canto, tu acha que bateu bem, o goleiro vai lá e chega. Chega mesmo. E aparece se tiver um segurança no meio. Se tiver um pouquinho de frieza de chegar nele e tocar e bater forte no meio, provavelmente. Cara, eu acho já o contrário. Aí é que é o estudo. Sim. Devagar no meio. Forte não, porque forte ele pode tirar com o pé. Ele pode cair. São Vitor contra Tijuana, né? Não, exatamente. Batido no Riacho. Por quê? Pô, tudo é simples. É. Parece complicado, mas assim, ela devagar, pô, o goleiro já caiu faz tempo. Ela forte, ele ainda não caiu completamente. Então ele ainda tem a chance do esticar, pé. Né? É verdade. Caralho, fora. Aí é a visão de quem, porra. A única vez que eu quase perdi a cavadinha foi assim, eu tava jogando na Áustria, no Áustria de Viena, na UEFA, aí contra o Shakhtar. E o goleiro era grande pra caramba do Shakhtar. Muito grande, assim, forte. Aí ele pulou meio lento, ele não deu aquele salto. E aí eu cavei ele,
ele tentou chutar a bola aqui. Caralho, aí ele tocou na bola, mas ele não pegou bem na bola. Ele bateu e entrou. Foi o único que eu quase perdi, assim, de cavada. É, caraca, mano. É o... Mas também... Se não foi o... Mas também que... ia ser na Áustria, eu ia falar que eu não perdi, ninguém ia ver mesmo. Foi lá. Agora, você falou dessa geração do Flamengo, né, mano? E, pô, Paulo Nunes foi ídolo no Grêmio, no Palmeiras. Uhum. Tu ídolo no Palmeiras, pô, no Guarani, no La Coruña, tudo Marcelinho, mais. Marcelinho, maior do Corinthians. Marcelinho, pô, um dos maiores da história do Corinthians. Fabinho Cruzeiro. Por que Marquinhos, mano, Palmeiras. Por que essa geração não foi ídolo no Flamengo, assim? O Flamengo precisava vender, tava mal pra caramba. É, mas eu acho que, assim, lógico, pra mim foi uma administração, sem dúvida alguma, mas o Flamengo não tinha dinheiro, né, cara? Então... Pô, era tudo preço... Não, mas... O seu caso vai até pior, não foi nem relação de dinheiro, né? Não, não tinha dinheiro e era vendido a preço de banana. Preço de banana. Todos nós. Eu acho que... Se eu não... É só um pouquinho pra cá, já. Se eu não me engano, Rogério... Se eu não me engano, Rogério Zagueiro foi o único que foi vendido mais de 1 milhão pro Cruzeiro. Mais de 1 milhão? É. O Lourenço, caraca, né? Caraca, mano. É. Rogério Lourenço. Eu fui 500. Eu fui pro Guarani emprestado, 750 mil dólares estipulado pro Brasil. E caraca, pra fora eles não quiseram estipular nada. Uhum. Aí eu joguei meio campeonato no Guarani, o brasileiro, já fui bola de prata, já fui o melhor da minha posição. Cheguei pro Beto Zini, presidente, falei, seu Beto, no Paulista já, acabou o ano, veio o Paulista. Falei, queria falar com o senhor. Ele, o que foi? Falei, queria que o senhor me comprasse. Assim. Aí, não acredito. Falei, tu quer ficar no Guarani? Eu falei, quero. Queria que o senhor me comprasse. No dia seguinte, nós fomos pro Rio. Ele, pum, 500. No Djalma, os caras me dão agora. 500, tá vendido. Cara, Guarani. Não, Guarani. 500 mil. 500 mil. 500 mil, acho que foi 500 mil dólares. Né? Foi, 500 mil dólares. Estipulado, cara. Em 750, os caras pagaram 500. nem o estipulado os caras pegaram. Cara, 500 mil dólares, mano. Tu vi, né? Djalminha. Não, você vê. Parece um cara como o Djalminha hoje no Flamengo, irmão. Não, e te falo uma parada. Ah. E eu vou te falar outra. Meu amigo tá aí, meu melhor amigo, meus melhores amigos, meu melhor amigo, posso até dizer. Eu falei com ele, eu não tinha dinheiro, o dinheiro pra comprar. Eu falei, André, porra, pode me comprar, cara. Tu, ele tinha dinheiro, pai, família. Falei, compra que, porra, é certo. Mas aí não saiu a parada, não deu pro certo. Pro cara comprar outra coisa. Se eu tivesse, eu comprava. Lógico que eu comprava. Pior, rapidamente. Não. Joga pra caralho, pra você ter uma ideia. Tem retorno, pô. Eu fui, isso aí aconteceu em janeiro. Fevereiro, né? Que foi, começou o Campeonato Paulista. Em fevereiro de 94. 94. Eu saí em 93. Amoroso também tava subindo lá, né? Amoroso tava na base ainda, tava no aspirante. Porra. Eu, pra você ter uma ideia, em agosto de 94, eu já tava no Japão vendido por 3 milhões e meio de dólar. Caralho. Em agosto, mano. Isso foi em fevereiro. Em porra. Agosto, o Betozinho me vendeu por 3,5. Aham. Pagou 500 mil por... É, e em janeiro de 95, eu já tava no Guarani de novo. Ele me emprestou. Ele me emprestou 6 meses por 3 milhões e meio. Caralho. 3 milhões de lucro. É, assim. E, não, e voltei pro Guarani. Voltou ao Guarani. E depois ele me vendeu pro Palmeiras. Quer ver a Barmalat? No Japão jogou onde? No Shimizu. Shimizu, é. Agora, pra galera ter uma noção, né? Hoje, por exemplo, nada contra, que me veio à cabeça, né? Molecada do Flamengo. O Flamengo faz as multas hoje altas, porque, né? Não, muito altas. Acho que o Matheus França é algo perto de 1 bilhão de reais. O dólar, o euro também, a conversão. Mas pega o Renier, não fala de Vinícius, pega o Renier, 35 milhões de euros. Não, a gente já mostrou assim, 500 mil dólares. Não tá conseguindo, não conseguiu andar. É, no bolso, porra, mas é um craque, tá no Girona. 500 mil dólares. Porra, não, mas os tempos hoje são outros, né? O futebol, loucura, o futebol move muita grana. Mas assim, independente disso, que o futebol hoje move muita grana, naquele momento ali os caras foram mal. Acho que porque o Marcelo assim, foi... Eu, teoricamente assim... Briguei lá com o Renato, podia ter uma desculpa que foi a briga com o Renato, indisciplina, bababá, babá. Mas aí foi todo mundo embora. Foi Marcelinho, sim. Marquinho, Paulo Nunes, Rogério, Fabinho, Baresi, Júnior Baiano. O que ficou mais tempo no Flamengo, que depois também saiu, foi o Nélio. Nélio. Que o Nélio jogou comigo lá no Guarani, foi na época do que tava Edmundo, Sávio Romário. Ele foi lá no Guarani emprestado e depois voltou pro Flamengo.
Mas o resto, todo mundo saiu. Todo mundo foi embora. É. A galera perguntou aqui, ó. Né? Aí eu vou te perguntar o que você citou agora. É, porque teve essa situação... Briga com o Renato. Deu porrada. O que que rolou, mano? Cara, foi coisa bem boba, bem boba. Lance de jogo, é, ele reclamou, xingou. Eu fui pra... Xinguei também. Deu, assim, retruquei. E aí, porra, ele personalidade pra caramba. Era a estrela do time. Eu também, moleque, mas sempre tinha personalidade. Final. Fui pra dentro e tal, aí vamos brigar lá fora. A gente foi pro vestiário, acabou que a gente não brigou tal. Não saiu porrada? Não, não. E no dia seguinte, os dirigentes do Flamengo me chamaram lá, chamaram ele e eu. Não ia ter treino, aí não teve. Aí conversaram com ele antes, não sei qual foi a conversa. Quando conversaram comigo, eles não conversaram comigo. É. Eles só falaram assim, ah, nós vamos rescindir o teu contrato. Eu sempre... Uhum. É, como eu digo, as pessoas falam, ah, essa personalidade te atrapalhou. Eu falei, cara, se não fosse ela, eu tinha chegado. Aí eu falei, beleza. Passe é meu? Posso ir embora? Assim mesmo que eu falei, passe é meu? Eu não ia pedir, pelo amor de Deus, explicar nada. Aí lembro que Paulo Angione estava chegando no Flamengo. Paulo Angione sentado, fala assim, não, peraí. Ele tem direito a falar, temos que escutar o que... Eu falei, seu Paulo, tem nada a falar. Vocês já falaram que tá rescindindo o meu contrato. Então, eu não vou falar nada que não vai mudar nada. Então, só isso. Eu tô livre. Aí eles gaguejaram. Porque não me deram o passe, me emprestaram. Uh-huh. Como é que é mandar embora desse jeito? Pra galera entender, há pouco tempo a gente teve o caso Viseu e Rodolfo. Era isso. Foi. Lance de jogo. Bem lembrado. Aí o Rodolfo ficou puto que o Viseu não fez uma recomposição. O Viseu foi lá, fez o gol, mandou o Viseu pra ele. No vestiário, o Rodolfo queria quebrar o Viseu. Rapaz, o nego separou. No dia seguinte, treinamento. Ô, galera, vem aqui. Zerou, zerou. Vida que segue. É. Isso é uma parada que acontece pra caralho no futebol, né? Acontece. Vestiário, porra. Tu, então, que tinha personalidade, que acontecia? Sim, sim. Não, comigo aconteceu bastante. Não, porque, eu jogando... Eu era muito chato, assim, muito chato. Cobrava muito dos caras, reclamava, queria bola, pá. Então, eu sempre fui, assim, muito, muito chato, tudo que é lugar. Cobrar, porque é a vontade de ganhar. Me fazia, assim, completamente diferente do que eu era fora de campo. Então, assim, os caras ficavam incomodados. Mas eu tava ali pra jogar, ganhar, e segue, não tinha essa de ficar melindrado. Às vezes, eu sinto muita falta disso hoje. Pô, mas muito, muita. Estamos falando de seleção brasileira do caramba. Que falta é isso. Faltando, porque, cara... Os caras são meio blazer, cara, né? Cara, eu joguei numa seleção que o Dunga dava esporro em todo mundo. Esporro mesmo. Todo mundo gostava do Dunga. Do Bebeto, moleque. Não tinha ninguém que não gostasse do Dunga. Nem eu ficava puto com ele dentro de campo. Porra, Dunga é foda. Mas nem todo mundo gostava do Dunga. Pô, o cara é foda, sei o quê, pô. Porque é importante ter uma liderança, o cara que fala assim, ó... Não precisa de ser o que joga pra caralho, que é o melhor do time. Mas fala assim, ó... Chegar pro Romário... Do Ronaldo, o Ronaldo tão sofria. Porra, cara, tem que fazer gol. Vou correr aqui pra você, mas tem que fazer gol. E toda hora, e era isso. O Romário, pô. Que todo mundo sabe o que é o Romário. O Romário não falava nada quando o Dunga dava os expor, nada. Ia lá e fazia o gol. E era o Romário. Fazia o que o Dunga pedia. Entregava só. Porra, ele reclamava do Romário e do Ronaldo. Imagina hoje. Porra, hoje ele ia dar de mão aberta dos caras. Aí o Dunga agredia, ia dar ruim. Isso falta pra cacete. Não, falta muito. E assim, nas duas últimas Copas, na anterior a essa, muito. A Rússia, né? Eu achei ali falta total disso. E nessa, eu achei que os caras já mais cascudos, principalmente Casimiro, Thiago, os caras mais de peso, mas eles... Cara, é o jeito dos caras. O Casimiro ainda dá uma chegada no jogo mais dura, mas não são aqueles caras porra. De cobrar. Cobrar, dar uma dura... Assim, são detalhes pequenos que a gente fica vendo o jogo. Teve uma falta na Copa. Porra, que o Casimiro foi tirar uma grama assim do Neymar, assim, do rosto. Ah, tomando o cu. Pô, deixa ele cheio de grama, porra. Quem vai observar? Tipo assim, é coisa pequena, mas são atitudes assim que... Mas te mostra, né? Que porra. Que, é faca nos dentes, ficar com a cara cheia de grama, porra. É Copa do Mundo. É exatamente. Isso, gente, assim... E nenhuma crítica ao Casimiro, pelo amor de Deus. Mostra. Acho que tem que continuar, que não pode... Pra caralho, não pode sair da seleção, não. Ele tem que continuar. Digo, sair, assim, pela idade, se ele quiser, mas não. Acho que ainda tem... Muita lenha pra queimar na seleção. Pô, mas é maneiro tu falar isso, cara, porque também é uma parada que eu penso assim. Você vê os caras, pô, a gente gosta de futebol por causa de vocês, né? Dos anos 90, assim. Aí, pô, mano, você vê os caras jogando antigamente, era personalidade, irmão.
Não sei o que foi que eu falei outro dia aqui, que o cara falava assim, ah, hoje em dia, né, a gente recebe muito jogador da ativa e tudo mais, aí a galera pede, ah, não, não fala disso, não fala daquilo. Mano, vocês, meu irmão, falavam, vinha cobranças, porra, não, seguravam a bronca e acabou, não tem essa de proteger. Os caras hoje são muito protegidos, né, Djalma, assim. Lógico, né? Porra, hoje é diferente, né. Mas também não pode hoje... falar nada, não pode se manifestar. Mas hoje, hoje é foda, né, cara, a mídia social é... Essas também massacra, né. É, massacra muito, né, assim... E os caras ficam com medo, né, cara? Uhum. Ficam com medo. Tipo assim, nossa época a gente não tinha medo. Não tinha medo mesmo. Os caras, pô, vai dar uma entrevista. Ah, bom, hoje não pode falar. Não, pergunta se você quiser. Eu vou te responder. Eu vou te responder. Da maneira que eu quiser também. Exatamente. Tu gostar ou não, foda-se. Tem isso também. Eu fico vendo, pegando, como a gente falou, das duas últimas Copas. E a gente até aqui, aqui no Charla... Durante a Copa do Mundo, quando o Brasil foi eliminado, a gente fez um programa nosso aqui, né? De meio que repercutindo a derrota do Brasil. E a gente ficou pensando assim... Foi meio que uma unanimidade de que... Lógico que é impossível a gente hoje montar uma seleção que se aproxime do povo. E para isso, naturalmente, teria que ser pegar os melhores daqui. Porque seria até o ideal, mas a gente tem hoje uma coisa difícil que, a gente, que o Tite não aproveitou. É. Que são dois, três times no Brasil que mantiveram seu elenco, seus craques por 3-4 anos. Fazia antigamente, fazia antigamente. Uma base de uns times assim. Não sei se isso traria mais personalidade, mas acho que traria mais identidade. É. Nós mexicando com os melhores que estão lá fora. Não, né? Identidade, com certeza, mas eu acho que a personalidade ela vem muito do atleta, do jogador. Acho que você vê assim. Hoje, poucos jogadores que chegam e dão uma dura assim. Por exemplo, vou te falar uma coisa. Eu lembro muito bem de uma dura que o Rafinha deu no Gabigol num jogo, não sei se foi Libertadores, não sei que jogo foi, mas o Rafinha saiu lá da defesa, deu uma dura no Gabigol. E, cara, o Gabigol não vai ficar puto, porque é um cara que tá ali, ele tá dando aquela dura pra ajudar pro bem. É uma dura, mas é pro bem. O cara na hora vai ficar puto. Pô, caralho, Maracanã lotado. Mas aquele momento que o cara tá dando a dura, falou, opa, não quero isso. Tipo, acho que ele foi fazer uma graça no momento que não tinha que fazer. Sim. O jogo tava duro. Uhum. Entendeu? Então são coisas que hoje o atleta, não sei se é por causa de... a repercussão que dá, ele fica assim, não, não vou falar, não. Cada um faz o... Vou fazer o meu, ele faz o dele. E isso atrapalha no rendimento. Então, tu lembrou de um time que você falou, que a gente falou em 2019, que na hora que você falou, eu já lembrei de outra. Felipe Luiz com Arão. Não lembro também qual foi o jogo. Sim, sim. Que é Grêmio, né? É. Quebraram o Paulo durante, antes do escanteio sair. Porra. E o Felipe, a câmera fechou nele. O Felipe, deixa de ser moleque. Porra, quebraram ali. Lógico. De posicionamento, porra, seguiu o jogo. E os caras vão deixar de se gostar por causa disso. Vão deixar... Não, ali é trabalho. Porra, aqui é teu trabalho. Se tu começar a falar merda, o cantareiro vai falar, porra, cara, tá fudendo. Porra, quer fuder nessa audiência. Não, mas não é verdade, porra. E vice-versa. Então é isso. E você não vai deixar de ser parceiro por causa disso. Exatamente. O do Renato, tu fala com ele hoje tranquilão, assim? Porra, como é que eu não vou falar? Parceiraço? Um clientão desse, porra. Cliente que vem no futebol, não pode deixar de falar. Tem sempre razão, cliente. A rede vocês da Zona Sul, não, ele só joga Ipanema, é difícil levar ele pra Barra. Eu vou Ipanema atender o cliente, né? Tá aquela vibe ainda de porra. Lembro que nos anos 90 era papo de pajeiro, perdi, era uma pajeira. Não. A gente, pô, suave. Só cervejinha ali, não, no churrasco. De vez em quando começa a perder muito, ele quer dobrar pra recuperar. Mas é normal, dos dois lados. É. Isso é muito foda, que a galera pega, né? Muita gente tava pedindo pra falar da confusão. Aí parece, pô... Não, foi a confusão que tirou o Djalminha do Flamengo entre os dois e hoje os caras, pô, parceiro e tudo mais. Foi mais a bunda molice do dirigente, na verdade. Claro. Mas muito foda. Agora... Não, qual seria uma odd de Djalminha contra o Renato? Porra, seria foda, hein? Vocês iam se atrasar. Porque todo mundo ia apostar no grandão, vocês iam se atrasar. É, a da zebra é legal. Pô, é bom da gente falar, mano. Emendar, ó. QR Code tá na tela, irmão. Ó, faz sua fezinha aqui, ó. QR Code KTO. Palpitão aí. Novo parceiro do Charla. Tem o cupom CHARLA. E você ganha 20% de bônus
no primeiro depósito. Aposte agora, já tem, ó, pra você apostar, mano, no fazer a fezinha no campeão da Libertadores, cara. É. Né? Já dá pra apostar agora. E o Flusão Flamengo tá pagando bem demais. De favorito na odd ali, né? A odd do Flamengo tá baixa porque, né, favorito e tal. Mano, o Flusão tá pagando vintão. Hein? Vintão. Eu até achei uma odd, assim, surpreendente. Porque acontece essas coisas às vezes. Porque eu tava explicando. Isso vai de histórico, temporada anterior. Mas nunca venceu a Libertadores. Exatamente. E aí o cara pode se aproveitar disso. Porque o Fluminense hoje, o Thiago Nunes, que tá no grupo do Fluminense, ele dirige o Sporting Cristal. Sporting Cristal, né? Sporting Cristal. Ele falou, ó, Palmeiras e Fluminense, pra mim, são os favoritos do Brasil. Nem botou o Flamengo. Então, assim, é um time que é cotado no meio. Como um time que pode chegar com uma odd dessa, amigo? Então, mano. Então, ó, link aqui na tela, aponta o celular pro QR Code, você já cai na KTO, parceiraça do Charla Podcast. Bota aí o cupom Charla, que você ganha 20% de bônus no primeiro depósito. Vamos falar pro sueco fazer uma odd pra Djalminha versus Renato Gaúcho. Agora, explica. Não, hoje vamos mudar a odd. Vamos fazer assim, vamos sentar ali no Pura Brasa, em Ipanema. Yes. E o primeiro que for dormir, perde. A gente começa a tomar choppinho, o primeiro que for dormir, perde. E tá jogando na casa do essa, homem. Essa aí é briga boa. Essa aí. E na casa do homem, é, né? É, exatamente. Agora, ô, Djalma, porra, viralizou. Alguns vídeos seus viralizaram, né? Primeiro fala pra galera, agora futebol aí tá na moda, vamos dizer assim, né? Sim, sim. Mas, porra, vocês jogam, meu irmão? Sim, muito tempo. O Romário, muito tudo tempo. Mais, né? O muito Renato, é né? É o meu esporte que eu gosto. Futebol, nem me chame pra uma pelada que não não, não. Eu, hoje só futebol. Adoro jogar futebol, esporte gostoso. Infelizmente, a idade vai chegando, a gente vai. Não, tá mais assim, dá pra jogar. Se acha uma gritada? Porra, mas ainda dá. Então, é a cachaça e o futebol. Cara, isso é muito maneiro. Porque, mas explica pra galera que não é do Rio, assim, porque o Rio tem essa. A gente é meio que inserido nessa parada. Meu irmão, tem vídeo seu muito puto perdendo a partida de futebol, assim. Mas aí, um vídeo ou dois. Isso aí são 500 vezes. As 500 vezes que eu perdi, eu fiquei puto. Nenhum que você vira pro maluco. Meu irmão, puta que pariu. Caralho, acerta essa porra e tal. Não. Foda do craque é com quem joga com ele, né? É. Não, mas é assim, tem uma coisa que a gente... Quem foi atleta, nível alto, assim... A vontade de ganhar, aquela. A gente não perde nunca. Então, assim, como no futebol não dá mais. Ela não... lembrando o chinelo aqui, inclusive. Porra, do chinelo. Cadê o chinelo? Conta a história aí. Rapaz, a do chinelo, cara. Eu acho que eu nunca contei essa história, assim, num podcast, num programa. Cara, mas assim, viralizou de uma maneira que eu acordei assustado. Porra, as pessoas me mandando mensagem da Espanha, da Itália. Falei, que isso? Os caras nem... Assim, Roberto Carlos, assim, a gente se fala, mas não se fala tanto. Os caras estão aqui rindo, mandando... Falei, o que aconteceu? Eu fui olhar. Porra, algum louco gravou a porra na praia, tá jogando futebol. Cara, mas isso aí foi incrível. Porra, eu fiquei até bolado. Eu falei, porra, caralho, você já foi com o Ricardão lá em casa? Não é possível. Eu acordei, abri o armário. Falei, caralho, que chinelo grande esse, 44, 45... Falei, vou com essa porra de chinelo mesmo pra praia. Abri assim, chinelo, eu peguei esse, fui pra praia. Cara, na hora que eu vou embora, sumiu o chinelo. Eu vejo o chinelo lá, 44, 45, falei, igualzinho o meu, é o meu, botei no pé. Aí o Babalu, o suposto dono do chinelo, aí o Babalu falou assim, ô Djalma, tira o meu chinelo, o chinelo é meu, pô. Falei, Babalu, o chinelo é meu. Ele, chinelo é meu, porra, é meu. Falei, Babalu... Todo mundo tá vendo, 45, o chinelo é meu, Babalu, tem quase 2 metros. Falei, Babalu, se eu te contar a história, tu não vai acreditar. Então é meu o chinelo. Quando eu saí de casa, eu estava... Ele já vai contar a história pro caramba. Eu falei, tô te falando, porra, vou mentir pra quê? Vou roubar um chinelo na praia, porra, porra, nessa altura do campeonato. Tá. Aí, porra, ele me fudeu. Ele me fudeu. Aí ele falou assim, olha embaixo então, vê se não tá mordido do meu cachorro. Caralho. Porra, aí quando eu olhei, eu falei, é o cachorro do meu vizinho que mordeu a porra do chinelo. Aí foi a hora que eu perdi. Mas eu achei que era roubaram o meu. Na verdade, roubaram o meu. Uhum. E eu achei que aquele era o meu. E era do Babalu.
Não, por causa do cachorro, senão ele não ia levar aquele levaram. Né? Mas tu não ia perder no argumento. Mas quando ele, não, mas aí quando eu vi, porra, eu falei, cara, praia lotada. Porra, o cara vai falar que eu tô roubando chinelo? Aí, aí eu falei, não, o cachorro do meu vizinho, que eu tenho o cachorro do meu vizinho louco, uhum. Mohamed. O Kib, o Mohamed, o Kib, o cachorro Mohamed, é o Kib. Cachorro. Caramba, pô, sinal é o dono por abraça. Ah. É meu vizinho, sério, é meu vizinho. Pô, tem que colar lá no puro, pô, por abraça. Com certeza. Djalma, Renato. É o reduto, né? Sério, é. Sério. E aí eu dei essa desculpa, cara, mas viralizou de uma maneira, porra, imensa. Espetáculo, mas essas paradas são espetaculares, mano. É, que mostra a resenha, mano. É porque a galera, pô, é a resenha da praia essa, pô. É isso, na praia. É, porque todo mundo é igual na praia. E isso só me vê eu xingando, né? Mas os caras me xingam pra caramba também. O fone, de porra, me xinga. O quê? Que irmã fala, essa porra não é futebol, não, cara. Tu joga bem lá, aqui tu joga porra de luta. Eles dão esporro. Não, tem uns malucos no futebol, assim, os profissas do futebol. Assim, os caras são muito bravos. A gente ama o esporte e tal, mas a gente veio do futebol, né, cara? É. Assim, os caras profissionais, assim, os caras são outro nível, né, pô? É, tipo, fala o mais brabo, assim, tu. Ah, tem muitos, cara, tem muitos, muitos feras, assim. Pô, o Águia, meu parceirão, joga muito. Assim, já tá. Pô, Guigui, eu gostava muito de Guigui. Ah, muitos, muitos. Eduardinho, cada um com seu estilo, né, cara? É. Hoje tem. É, Bruninho, Rafa Longo, os caras lá da. De ser Franklin, o Tinho. Uhum. Muito, muito cara bom. Muito cara top, foda, top, né? Top, muito, e muita gente. E esses caras, tudo melhor do que vocês, assim. Muito melhor, pô. Caralho. Não, muito melhor que a gente. É. Nem compara. A gente joga ali com os caras, né? Os caras dão uma moral, mas os caras são profissionais, né? É outro esporte. E de jogador, quem é pica no futebol? Jogador? Cara, tem gente que. Muitos que jogam bem, assim. Uhum. Eu acho, cara, que o Felipe Adão. Felipe Porra. Adão, mano. Geral fala do Felipe da mesmo. Da galera que jogou futebol assim, acho que o Felipe tá. É o que tá mais acima. Assim. Participa de todos os torneios aí, né? É o Felipe até. Ele pode, se ele quiser. Assim. Jogar até com um jogo contra os caras profissionais, ele joga. Ele joga. Eu acho que o Felipe. Pode ter algum outro aí que. Uhum. Mas o Felipe eu acho que é um dos melhores. E de aposta de futebol, assim, qual é a parada mais... Caralho, o cara apostou essa porra, assim, que tu viu? Ih, tem uns malucos aí, rapaz, que apostam brabo. É mesmo? Pô, eu já vi um jogo uma vez, o Águia, com um menino que era de... Acho que eles eram, sei lá de onde que eles eram, se era de Manaus... Os caras vieram aqui pra fazer um jogo, era 50 mil a partida. Jogaram, 50 eram mil, três mano? Partidas. Caralho. Eu saí até de casa, fui ali na. Pra na, ver. Falei, vou ver essa parada, se é verdade, mano. Os caras estão botando 50. Só que os caras amam o futebol e eles não jogam bem. É o cara que não joga bem, pegou o Águia, botou 50, o outro que não joga muito bem, pegou um outro profissional e eles apostam. Caralho, olha só, mano. É assim, assim. 50 pau. É assim, assim de loucura, né? De loucura. Nossa, a gente aposta, porra. É que vocês apostam? Um galo, 100. Vai pagar o almoço, vai pagar a cerveja. É. A conta é por tua conta, depois lá no Pura Brasa. Assim, depende do dia, né? Pô, isso é muito fera. É. Mano, ó, Mas não chega a ferir ninguém, né? Pô, não. De apostar, pô, 50 mil na parte de futebol. É muito dinheiro, né? Pô, tá, é louco. E assim... Ó, estamos chegando a 1.400. Quase 1.500 pessoas na live aí, mano. Aparelhos like. Conectados. Aparelhos conectados, isso. Dá o like aí, mano. Eu quero 1.000 likes na live aí, beleza? Vai mandando aí o like, like na live aí. Tamo junto. E resenha vamos... futebol e futebol aqui. Vamos colocar o Miguelzinho nessa... O Miguelzinho é representante do Charla aí, mano. Eu ainda não sei o nível do Miguelzinho, irmão. Não, Miguelzinho é o Dodô. Miguelzinho, ele joga na rede lá do Margal, Negão, lá no Leme, local então, lá. Não, se tem um nível bom, né? Se joga ali, tem um nível bom, que né? Os caras são os percussores. O rato, né? Os ratos de praia, né? Pô, ontem ele não falou que estava com uma época que ele teve tanta dor na coluna por causa da Shark Attack, pô. Foi. Isso aí não pode ser verdade, né? Isso aí não pode ser verdade. Agora, superchat, galera mandando superchat, show de bola, superchat é prioridade. Aqui, vou começar pelo do Diogo Rezende. Djalminha craque nos maiores, um absurdo não ter ido pra Copa de 98 e também pra Copa de 2002. E no meu Fluminense não ter jogado. Respeito o máximo esse jogador. Como é o nome dele?
É o Diogo Rezende. Diogo, na verdade é porque não me contrataram. Eu não sou o tipo de jogador que fica fazendo aquela média, ah, só jogaria nesse time, não. Jogaria em qualquer um. É, tu é se Flamengo, tu falou. É, se me contratasse, tivesse time bom, estruturado, a grana legal, eu ia pra qualquer time. Profissão, sempre, né? Profissional. Era sonho do Dr. Eurico, né? Hã? Doutor Eurico sonhava de trazer pro Vasco. E quase me seduziu, tá? Quase. Naquela época que montou aquele time massa do Vasco. Exatamente, né? Era pro Mundial 2000. Caralho, mas não é muito. Cara, o time do Vasco no Mundial de 2000, só pra falar pra molecada. Elton no gol, se eu não me engano. Isso. Acho que o Jorginho tava na lateral. Jorginho experiente. O Jorginho vai estar com a gente aqui em breve. Vai, também. Semana que vem. Semana que vem, é. Jorginho, aí Galvão, Mauro Galvão. E aí o Baiano. Júnior Baiano. Torres no banco, tinha o Alexandre. É. Né? Pô, tinha gente pra caramba. Aí na esquerda, Felipe. Gilberto. Felipe já tava no meio, né? É. Camisa 8. Ele ia cair pra você. Amaral. Não era? Amaral, Felipe, Juninho. Pro Mundial Ramon, Amaral. Edmundo e Romário, acho que é isso. Que isso. Isso. Caralho. Aí no banco tinha Donizete. Isso, tinha muita gente. Viola. Muita gente. Mano, esse time, imagina. E o Eurico, eu lembro que você me acompanhando. Ramon teve aqui com a gente também. Ramon foi Menezes. Técnico na seleção. Ramon jogava muito. Me desculpa, mas o Djalmin entrava. Olha que Ramon... Não, assim... Ramon jogava muito. Era o cara... Eu lembro que... Mas tu quase jogou esse Mundial, a imprensa... Então. Quase sim. Pô, falava conversei direto muito isso. Com o Eurico. Conversamos. E aí o Todé... Mas essa conversa, é, o doutor, pá, quase me convencendo. E o pai... E o Todé, na época, que tinha me vendido, né? Não era meu empresário, mas era um cara que eu... Ele, tu é louco. Que tu vai voltar pro Brasil? Eu, pô, mas eu vou ganhar a mesma coisa. O Vasco tá com um mote massa, sei o quê. Pô, esse Mundial aí... Cara, assim, mas foi bom. Você tava na Corunha. Tá na Corunha, foi bom. Foi bom porque foi o ano que a gente foi campeão, imagina. É. Porra, eu perdi os pênaltis. Eu falei que tava conversando. Mas o Vasco perdeu uns pênaltis. Não, mas tipo assim... É. Não, mas tipo assim, não aconteceu... Por causa da negociação Vasco-La-Corunha. Que você... comigo a gente conversou, falei, ah, fala com o presidente agora. E aí o presidente não era como os dirigentes do Flamengo da época. Sabia que ele tinha na mão, né? A minha cláusula era 100 milhões de dólares. Aí ele falou, paga ele, mano. Eu iria fumar um charuto pra cá, fumar um charuto não, pra lá. Não, é nem com o Nettles Bank, com três Nettles Bank. Pô, assim, as pessoas me perguntam muito, pô, Djalma, por que tu nunca saiu do La-Corunha? Cara, o Rivaldo... A cláusula do Rivaldo, quando ele foi pro Barcelona, acho que foi 27 ou 30 milhões. Pô, minha cláusula, quando eu fui pra Espanha, ele botou 100 milhões, cara. 100 milhões e 97. Hoje, nego não é vendido por 100 milhões ainda. Não, assim, já teve. Teve o Bale. É, o Bale, o Haaland, os caras. Mas, porra, em 97. O Greenwich. E aí, não tinha como sair. Ele fala assim, paga a cláusula. Caralho, mano. E tu, vamos falar então do... Eu ia falar das Copas, né? Porque tem um episódio clássico, né? Seu. No Laco. De ficar no La Corunha, de ficar fora da Copa de 2002. E eu acho, mano, você tinha que ter jogado uma Copa, né, irmão? Aí, 94, 98, 2002. Eu, pô, acho que Djalminha no elenco, meu irmão, não tem jeito, tinha que estar, né? E até titular também. Acho que só no Brasil, o cara do nível do Djalminha não ia pegar na geração que ele jogou uma Copa. Em qualquer outro desses países, Itália, Alemanha, Espanha, Inglaterra, o cara do nível dele, enquanto estivesse jogando, estaria na seleção e jogaria a Copa. É uma parada que tu, porra, não joguei uma Copa, assim, ou não? Zero. Deixa pra vocês lamentarem. Eu lamento. Não, porque assim, eu não lamento porque a minha carreira foi muito boa, cara. Foi muito legal. Sim. Tipo assim, se a minha carreira não tivesse sido legal, aí eu falei, caralho, pô, a Copa do Mundo ia deixar minha carreira legal. Mas, pô, ela ia deixar chave de ouro. Que eu concordo que eu queria, sem dúvida alguma, eu queria ter jogado a Copa. Né? É. Isso era um objetivo grande meu. Tanto é que em 2002, eu, pô, trabalhei o ano inteiro só pensando em Copa do Mundo. Eu tava na Corunha, mas só pensava em Copa do Mundo. Já tinha sido campeão espanhol, já tinha feito tudo lá. Eu falei, não, agora é o meu objetivo, que é a Copa do Mundo. É. E fui atrás disso e não deu certo, mas segue o baile, tudo bem. Essa parada da cabeçada lá no técnico, qual foi a cara, história? Qual o nome dele mesmo? Javier Dureta. Eu, pô, tô dando a moral pro Pedro Cara, tudo, e agora tudo que é podcast, todo mundo pergunta isso. Pô, nego nem lembra dele, aí eu tenho que ficar falando dele. Não fala o nome dele, não. O cara tirou o Djalma da Copa, pô. Enfim, cara. Assim, não tem nada contra ele também. Eu acho o seguinte, o Filipão falou isso, tá, beleza. Eu gosto do Filipão, meu amigo. Gosto mesmo, não é média, não.
A galera fala que o Filipão é maneiro, né? Não, gosto dele de verdade. Ele te liga pra informar ou você vê salta a lista sem você? Não ligou, não. Quando teve o problema, eu liguei pra ele pra falar do problema que aconteceu. Ele falou, abafa o caso e tal. Já tinha internet, né? Rapidinho, tava no mundo inteiro. E aí eu não fui convocado. Mas eu sempre falo, se ele quisesse chamar, ele chamava. Ele tinha personalidade pra isso. Porque eu não fiz nada na seleção, não fiz nada com ele. Não... Foi lá no meu clube. Tanto é que lá eu não fui punido, pô. Ou seja, eu não fui punido lá e fui punido aqui. Mas, pô, e aí, mas qual foi a resenha da parada? Foi um pênalti. Um bagulho de treino? É, um lance de treino bobo. Tudo bobo, tudo coisa boba, mas que a gente leva a sério, né? Treino é sério, não gosta de perder. Sangue quente. Aí ele tinha marcado uma falta dentro da área pra gente. Tipo assim, não tem pênalti. Aí no outro, na jogada seguinte, pro time deles, o Makai driblou o goleiro, derrubou, ele deu pênalti. Não é ele. Roy Makai. É, Roy Makai. O auxiliar deu pênalti. Aí eu falei, não, vai bater pênalti. Lá não foi pênalti. É. Aqui não vai ser pênalti. Bate a falta igual bateu lá. Aí ele, não, pênalti. Aí eu falei, não vai bater pênalti. Aí o treinador que tava vendo o treino veio, não, vai bater o pênalti. Eu falei, cara, não vai. Lá não bateu, aqui não vai bater. Aí ele botou a bola, eu tirava a bola. Eu falei, não vai bater pênalti, porra. Lá não foi pênalti, bate a faca. Relaxa. Tá não, eu tô puto que a cerveja caiu. Pega mais uma. E mais uma pra mim também. Pra mim também. E o pano, porra, esse arureta de merda. Tô puto com esse. Como é que é arureta? Quinta-feira, fazendo bebê, personal ligando. Como é que eu vou fazer? O ciático doendo pra caralho. Já bebendo, como é que eu vou malhar, porra? É o analgésico. Então aí, cara, foi isso. Na verdade, foi isso. Eu não deixei bater o pênalti. Ele peitou. Ele peitou, aí ele falou fora do treino. Eu falei, não vou sair do treino. E aí ele ficou sem ação. Aí ele foi e mandou tomar no cu. Aí ele, vai te tomar por o culo. Quando eu tava saindo. Aí eu voltei e encostei nele. Ele foi nem a cabeçada, né? Aquela ralada, né? Aí encostei assim, falei, pô, lá dentro vou te meter a porrada. Quer mandar tomar no cu. Aí... Pô, todo mundo... Aí ele deu tiro de meta e acabou o treino. Ele nem falta deu. Ele deu tiro de meta, falou, bate tiro de meta aí. Quando bateu o tiro de meta, ele acabou o treino, que teve aquele estresse. E aí foi a merda toda que todo mundo já sabe. A merda... Tinha imagem, né? Tava filmando o treino. Porque, meu parada, se fosse hoje, tu ia pra Copa. Não, cara... Ninguém vê o treino? É, exatamente. Não, mas esse treino, cara, também não tava sendo filmado. É que o negócio demorou muito. Demorou. A discussão demorou muito. Ficou ali, bota a bola, tira a bola. Aí o pessoal começou a filmar. Mas não estava sendo filmado o treino. E aí as imagens que, teoricamente, né, me fuderam. Mas assim, cara, não tem mágoa com o Filipão, nem com o Irureta, nem com ninguém. Futebol é isso. É isso. Morreu ali. É, às vezes que eu apelei com alguém, deu certo pra mim. E teve vezes que eu apelei e deu tudo errado. Tá aproveitando esse assunto... É, passaram, mas não é pra falar de briga, é pra falar de um elenco que eu acho que durou muito pouco e, porra, era um time muito mágico, só tinha cobra também. Pergunta pra emendar com a sua. Caio Felipe mandou superchat. Abraço pro Djalminho, já sei qual é a pergunta que tu vai fazer. Ah. A gente... Foda esse trozamento aí, né? Marido mulher quase, né? Abraço pro Djalminho de um palmeirense fanático, isso eu acertei. Isso. O Palmeiras do Paulista do 96 foi o melhor time que ele jogou? É isso aí, porque eu queria saber, durou muito pouco do que poderia ter sido assim um time histórico. Palmeiras 96, o Palmeiras dos 100 gols no Paulista, que assim, era 5, era 6, era em todo mundo, baile. Vamos até relembrar aquele time, assim, você, Cafu. Não, é o time de cor. Vamos falar logo do time todo. Veloso, Cafu, Sandro, Clebão, Júnior, Flávio Conceição, Amaral, eu, Rivaldo, Miller e Luizão. Pô, seleção brasileira. Seleção brasileira. Esse era o nosso time. Cara, esse time. Foi realmente o melhor que eu joguei. Vanderlei Luxemburgo, tá? Vanderlei Luxemburgo. Vanderlei. Agora, detalhe, foi o melhor que eu joguei no profissional. Porque tem aquele. Porque se tivesse que escolher, tipo assim, aquele time do Palmeiras jogar 4 anos juntos, ou jogar 4 anos junto no profissional, aquele time do Flamengo da base, eu preferia da base. Aquela galera. É mesmo? Taca aquela... Não, eu preferia. Porque ali são outros vínculos, muita amizade. Não, mas não só isso. Qualidade máxima. Uhum. Qualidade máxima, né? Não só isso. Mas aquele time do Palmeiras, a gente já tinha.
gente já tinha que meter o pé pra Europa, que a gente já tava velho. Então o time não durou por isso, que todo mundo queria ir embora. E a gente tinha um chefe, né? Vamos dizer assim, a Parmalat, que comprava pra vender mesmo. O objetivo dos caras era esse. O time foi desmanchado no brasileiro. Pô, eu joguei um ano e meio no Palmeiras, só que esse time mesmo foram 6 meses só. E aí já saiu o Rivaldo, já saiu o Flávio, já saiu o Amaral, já saiu Miller. Saiu assim. Aí ficou eu, Cafu, Luizão saiu. Falei, Cafu, aí voltamos da Copa América 97. Falei, Cafu, somos mais velhos, vamos pra Europa também, pô. Vou ficar aqui fazendo o quê? Vambora. Aí nós fomos embora, o Palmeiras depois formou o timaço, foi campeão da Libertadores e tudo. 99, né? É, mas pra gente ali já deu. O time, assim, se ficasse... Foi do ataque dos 100 gols, né? Foi, 100 gols. Fizemos 102 gols. No Paulista. No Paulista. É, não no ano. É. No Paulista. Quem é artilheiro do Paulista aí? Você era o menino do Ituano, não, né? Pode buscar aí. É. Acho que tem... Por algum tempo foi o John Kennedy, né? John Kennedy, com, tinha uns 15, 16 gols. É. Desse ano? É. Quantos gols que ele fez? Caralho, busca isso. Rapidinho, né? Vamos continuar a reserva. Cara, isso é muito foda. Não, e assim, enquanto o Matheus procura, eu imagino... Essa parada eu sempre falo aqui, Djalma, porque... Cara, não, hoje, puta temporada, 40 gols. Galopo e Roger Guedes. Oito? Galopo e Roger Guedes, 18. O Galopo machucou, não joga mais. É. Roger Guedes, eliminado. Então, esses são os artilheiros. Não, mas... O Rony tem 6. Ele tem 6 já na final, né? É. Se ele fizer 10, ele me passa nos dois jogos. Eu fiz 15, o Miller fez 15, Rivaldo fez 18, Luizão 21. Puta! Eu 15, Miller 15, Rivaldo 18, Luizão 21. Cara, não, galera, do mesmo time. Do mesmo time. Não é do cada um de um, né? Não. Exatamente. Só rapidinho, caralho, a gente também, como tá ao vivo, é bom dar informação, mas voltar pro papo. Caralho. Saiu agora aqui no GE, a Rasca tá fora das finais. Beleza. Tá fora. Mas cara, mas dos dois jogos. Das finais. Eu vi do primeiro. É. Pô, assim. Mas, cara, isso é um impressionante, absurdo. Cara. Não, impressionante. Não, isso no Palmeiras. No Guarani eu fiz 18. No Paulista. Não fui artilheiro também. Não foi? Não, pô. Cara, meio. Camisa 10, 18. 18. Viola, acho que 22, Evaí 21. Acho que uma parada dessa. Eu disse, exatamente, um paulistão que não... Porra, não era... Ah, era o Palmeiras e os outros só tinha baba. Não, pô. Nós metemos 6-0 no Santos na Vila com o Giovani, Jamel e Macia. Aquele time do... Que foi vice-semifinal, né? Exatamente. Olha isso. Caralho. Agora, vocês, olha assim... 6-0 na Vila, hein? Na Vila. Que os caras pareciam que tinha... Tava de moto na Vila jogando. Olha vocês, assim, você escalou um time só cobra, só uma porrada de jogador campeão do mundo. Do mundo, Como é que era... E aí, incluindo o Luxemburgo, que também é um cobra, né? Assim, cara de personalidade. A pergunta de outro treinador daqui a pouco na sequência, a galera tá me cobrando aqui superchat, isso é que eu vou encaixando nos assuntos, beleza? A situação de vocês ali na resenha, tem alguma resenha aqui que você... Posso interromper um minuto? Já que é ao vivo, a gente tem que falar a verdade, né? Eu vou só mandar mensagem rapidinho pra a babá buscar o meu filho, que a resenha tá boa, tô vendo que eu não tenho problema. Pô, até 3 horas eu libero. 3 horas? Então tá. Então não vou nem mandar uma mensagem. Se você tinha alguma resenha daquela passagem de 6 meses, que imagino, só com jogador assim, do Luxa, com vocês, de coisa boa, não é de porrada não, mas coisa boa de vocês, cara, que tu te marca. Primeira coisa, aquele grupo não tinha uma discussão, não tinha um problema. Todo mundo se dava bem pra caramba, nada, 0-0. Não tinha, acho que teve uma briga. Sim. Entre a gente, 0-0. Então assim... Cara, foi um ano e meio assim, que eu fiquei, né? Mas 6 meses só alegria, aquele time, pô, só era só alegria. É. A gente já, concentrado assim, a gente fala assim, porra, mas vamos meter quanto? 5-0? 6? Já era assim o papo, não era querer tirar onda, mas entre a gente, não ia falar na entrevista. Sim. Porque o Vanderlei também incentivava isso. Ó, meteu 1, 2, quero mais, vocês podem. Porque a gente começou a pré-temporada... Lá em Serra Negra, jogando com aquele time Serra Negra, da cidade lá, pá, 9-0, 10-0. Pô, isso não é normal num jogo treino mesmo? Sim. Pô, será que as caras são ruim pra caralho? Porra, a gente tá nosso time. A gente vendo que tava o bagulho fluindo. Primeiro jogo, 6, Ferroviária. Segundo, 7. Aí começou. Aí o Vanderlei incentivava a gente.
Caralho. E assim, foi um momento maravilhoso, que era prazeroso jogar naquele time. Perguntar de treinadores, então. Pô, Vanderlei, mano. É, porra, tem uma parada que viralizou no Resenha. Tu tava também, né? Do Zé Elias. O Zé. O Zé foda, imita igualzinho, né? Caralho, porra. Pica pro Shell. Era assim mesmo, né? Você é muita coisa. É, isso é normal dentro do meio do futebol, né? De falar de uma maneira que... Direta, linguagem, né? A linguagem, cara. Pô, quando você tá com tesão, você não... Boa. É. Fica apontada pro Shell. Não vai com tudo. É isso aí. Vai com tudo. Tem que jogar assim. É isso. Então, assim, Vanderlei, assim, foi o melhor que eu tive. Foi o melhor? É, acho que, assim... É, no cômpito geral, né? Que eu falo da parte tática, que é o que importa, né? Sim. Ser boa pessoa. Não, o Vanderlei é boa pessoa também. Assim, não tô falando que é má pessoa. Não, nada a ver. Mas às vezes. Deve ser não, difícil. Não, é difícil. Exatamente. Às vezes era chato, mas não é uma boa pessoa. Nada a ver a pessoa. Mas era chato, vaidoso. Gostava de discutir à toa, gostava de arrumar briga pra criar um clima. E nesse grupo. Não tinha. Ele não tinha espaço. Né? Aí o Luizão metendo gol pra caralho, ele falou: tá jogando porra nenhuma, para de ir pra noite. Pô, eu falei, pô, o cara tá metendo gol pra caralho. Mas ele ficava provocando assim pra ter um atrito, mas assim, dentro de campo a gente via, treinava, acontecia. Treinava, acontecia. Então, o cara é foda. É. Então, ele era também um cara de montar time, né? É. Muitas vezes se pegava, pá. Cara, esse time nosso, o que mais impressionou foi isso. Porque, assim, a gente não tinha jogado junto nunca. Eu com o Luizão. No Guarani. O resto, todo mundo, assim, aleatório. Foi contratado. Pum. É. Entrosou de cara. Foi uma coisa, assim, também, quando tem jogador bom, tem que ficar mais fácil. Né? Muito cara jogador. Marcelo Bastos, que a galera tava reclamando. Marcelo! Superchat, a gente tá falando de técnico, né? Superchat, Marcelo Bastos mandando aqui. Conta a história do Evaristo quando era técnico do Flamengo. Caralho. Enxergam porra nenhuma, porra! Evaristo, ele... Assim, eu gostava dele, mas ele não gostava de mim, não. O Evaristo? É, não gostava, que eu digo assim. Porque ele gostava muito de contar piada. Eu não ria, ele ficava puto. Que ele gostava, todo tinha que rir da piada dele. Aí, você tá rindo por quê? E nessa época... Não, Evaristo era foda. Nessa época, eu morava no Leblon. Aí ele fala assim... Não fode, porra. Salário atrasado. Porra, se chegar aqui de ônibus, eu brigo lá pra pagar. Chega todo mundo de carrão, aí moleque mora no Leblon. Quer salário? Quer salário em dia ainda? Ele era foda. Boleirão, né? Porra, ele era foda. Ele falou assim, Pelé é o caralho, porra. O único que meteu 5 gols na... Num jogo de seleção fui eu, porra. É ídolo de Real Madrid e Barcelona, dos dois. Porra, aí tu vai tomando, vou pesquisar essa porra. O final da puta foi mesmo. Convidaram todo ano no Memorial. Eu assim, jogava pra caralho mesmo. E ele tinha esse jeito de falar mesmo, porra, assim, né? A vozinha dele, meu irmão, aí pá, chegava, reunia o time no meio de campo. Aí alguém já mandava. Não, professor, conta uma piada aí. Então tá bom. Aí ele contava, aí nego se amarrava. E tu quieto? Não, eu não ria muito, porque ele era marra do caralho. Mudava da moral, não. Aí eu falei assim, porra, que cara coroa barra do caralho, meu. Aí contava uma piada e a galera. Nós vamos embora treinar. Não, mais uma, ele. Tá bom, só mais uma. Meu irmão, ele conta mais 5 piadas. Não, mas a melhor dele, a melhor piada dele ficou famoso. Que ele contou pra gente também foi. É, lembra quando ele dirigiu a seleção brasileira? É, foi pouco tempo, né? Pouco tempo. Que aí ele foi mandado embora, que ele falou, discutiu, o cara falou: ai, tô cagando pra isso, já tô com 1 milhão de dólares. aí deu essa confusão, mandaram ele embora. Cara, aí ele falou: porra, aí eu tô lá na Bahia, treinando, tem um filho da puta aparece lá na. Aí, Evaristo, tá com 1 milhão de dólares. Isso era aquela época, agora é muito mais.
Não, ele só foi naquela época, agora é muito porra, um milhão agora, porra. Não, ele era muito, ele era eu muito. Eu sou, né? Era, não, é, né? Ele é, ele é. Você falou do Bahia, ele é o nome do CT do Bahia. Foi campeão. O Evaristo Macedo. E alguém, eu vi em algum lugar que o Evaristo, quando volta da Espanha, ele, um dos motivos pra ele ter esse milhão todo aí, que ele é o cara que trouxe da Espanha essa quentinha de alumínio. É, e patenteou no Brasil. É que... mesmo? É, eu soube dessa parada aí. Ele trouxe da Espanha, cara, é o Brasil. É, e, porra. Porra, vai, vai. A Evaristo era um personagem. E a história famosa dele, que eu sempre falo, eu não estava. Eu quero botar na minha conta que eu tô jogando. E aí o Marcelinho tá rindo no banco. Ele fala, tu tá rindo, tá... Tu é banco dele. Mas não era, não, já tinha saído. Era outro jogador, porque ele falava isso mesmo. Falava, tá rindo de quê, pô? Tu é banco dele, é pior do que ele. Treinador raiz também, não, raiz ele Marcelo. Era foda. Não tem mais isso. Não, né? E teve uma outra também que ele... Não sei o que foi, o cara tá jogando mal pra caralho. O cara xingando ele pra caralho. Pô, tira! Oi, Varese, seu burro, tira o cara. Mirandinha? Mirandinha. Ele, não, vai sofrer eu e você, ele vai ficar, não vou tirar. Por dor, vou sofrer, não vou tirar. Puta que... É que assim, hoje, mano, tem essa coisa... Isso, não tô te criticando não, porque tu tem que evoluir. A gente tem um perfil e uma exigência do acadêmico e tudo mais, do... Tem até aquela discussão boleiros contra acadêmicos, o mix disso tudo. Só que a gente tá falando de uma geração onde você tinha... Ex-jogadores, né? Figuras que foram campeões. Ninguém era buzunta, não. Evaristo, Jair Pereira, sim, Joel Santana. Os caras jogaram. Porra, os caras jogaram bola. É, e tinha esse perfil mais leve de lidar com o jogador, de falar a língua do jogador. Evaristo é ídolo do Real e do Barcelona. Vem do Madureira pro Flamengo, campeonista e campeão nos anos 50 com o Flamengo. E a gente, às vezes, leva isso na sacanagem, mas é bom no ambiente isso. Tá? Porque... Não é um cara de paraquedas que tá falando. Eu tô falando... Pô, o cara tá falando pra cá. Não, mas ele foi mesmo. Foi. Ele jogou, ele não tá... Então isso é bom. É bom no ambiente de um clube. Porque assim, futebol, ser bonzinho, se tudo bonitinho, não ganha. É. Não ganha. Não tem, ganha. É, exatamente. Essa não perfeição... Ganha. Não, não ganha. A gente comentava aqui, até entrar na final do Carioca, aproveitando... Tudo então. No amor, não ganha. Não ganha. Pô, assim, porra, tá foda aí o trabalho do VP, não tá encaixando, não sei o que lá. Vai dar tempo, não dá tempo. Eu tava falando, cara, se era nos anos 90, você tinha uma gama de caras, assim, que você poderia falar assim, cara, o trabalho, eu, por exemplo, Marcos Braz. Porra, apostei aqui nesse cara, independente de se errou, não era pra tirar o Dorival ou não, mas apostou. Porra, 3 meses já vi que caralho, acho que não tá dando. Nos anos 90, tu tinha uma gama de treinadores, falou assim, cara, vou trazer esse cara, é cascudo, jogador, ele vai ganhar o grupo. Você tinha Capita, Joel, Jair, Evaristo, um monte de nome. Eu tive treinador pra caralho. Hoje você não tem o nome assim, você fala assim, vou trazer esse cara que é manhão da bola, vou trazer, vai consertar. Não... Cara... Mais o Renato, talvez. Seria o Renato. Isso que eu tô dizendo, até tem. Mas essa figura ficou queimada aqui no Brasil. Ficou queimada. Eu não sei por quê. E o Renato só não ficou queimado porque foi lá no Grêmio e conquistou. É. Que senão também ia pelo ficar... Pelo Flamengo. Pô, o Renato dirigiu aqui, ele, Fluminense. Vasco. Falei, não vai dirigir time nenhum. Mas aí foi pro Grêmio e conquistou. É. E deu a volta por cima também. Sim. Porque já tava esse perfil, que na minha opinião, completamente injusto, dele... até Vanderlei, que era um acadêmico, tudo ficou queimado um tempo. Joel, esse tipo de treinador ficou queimado. E eu não sei por quê. Porque eu sempre falo, pô, Vanderlei então desaprendeu de futebol. É. Futebol inventaram agora, e nos anos 2000. Sim, antes não tinha futebol. Porra, antes o Brasil ganhava tudo. Antes, inventaram em Portugal. Exatamente. Que nada contra. Sim. Mas veio ânsia, essa escola de Portugal que mudou a nossa linguagem. Falei, por que eu tenho 50 anos e aprendi contra-ataque e agora tem que ser transição? Porra, Por quê? Porque veio uma escola portuguesa e... Porra, o português de lá é o mesmo português, mas não é igual. Não. Então a gente fala diferente, eu tenho que falar como eu falo, porra. Exato. Agora o futebol foi nada... Não tem bagulho de preconceito, eu quero sempre os melhores. Até porque eu joguei fora Japão, Espanha, Áustria e México. Fui bem recebido em todos. Eu vou receber bem quem vem aqui. Porta, né? Mas bom. Bom. Não vem qualquer um também. Aqui é Brasil. Brasil que eu digo, não,
nosso país na política, no futebol. É. Futebol. No futebol a gente ainda tem uma representatividade. Ainda. Ainda. Eu nunca achei que eu ia ver que, um... Que não é mais a top, não. É, mas então. A gente ainda tá lá em cima. Eu nunca achei que ia ver um Brasil e Marrocos com Marrocos favoritos. Eu nunca achei que eu ia ver isso. Pô, esse negócio de que a Bet aí... Eu não botava a vitória do Brasil nunca. Nunca. É, né? Sabia que eu não ia ganhar. Na equipe organizada, na equipe montada agora, eu não ia ganhar. E como vai imaginar isso? Quase impossível. Cara, isso é bizarro, é. Ó, seguinte, reta final da nossa resenha aqui. O Marcelo Melo mandou um superchat. Vou emendar essas perguntas. Ele falou de Djalma era o Pelezinho do salão do São Cristóvão. E também mandou aqui o... Deixa que, eu ver. Só que o apelido era Tostão. Tostão. Pô, pouco também, né? Também. Na minha área lá, que eu, depois de São Cristóvão, eu fui morar no Maracanã. Se eu for lá agora ali no Maracanã encontrar alguém, qual é a Tostão? Beleza? Só me chama de Tostão. Caralho, era que meu foda. Apelido no futsal, era Tostão. Sempre fui. Aí quando... Pela referência do Tostão? Cara, eu fui fazer experiência no primeiro dia. É outro, lembra seu Geraldo da marca do Maracanã? Sim. Trabalhava lá no São Cristóvão. Não, tinha um negão e o seu Geraldo cabeça branca. Tá, tá. Seu Geraldo trabalhava lá no São Cristóvão. Primeiro treino meu, ele falou: caralho, é o Tostãozinho. E ficou Tostão meu apelido. Porra. Pô, puta apelido também, né? Não, acabou porque eu fui pro campo, aí virou Djalma. Sim. É. Mas eu vou te perguntar, mano, não sei se obviamente, você já trocou até no ar ideia com o Ronaldinho, mano. Ele já falou que tu é uma referência pra ele e tal, alguma Sim, vez? Sim, várias vezes. A melhor que ele falou, pô, teve um jogo lá no Barcelona, os caras viraram a bola, eu dominei de costas, os caras, caralho, isso aqui. Falei, pô, eu era moleque. Guarani e Grêmio, eu tava lá na arquibancada. Tu dominou a bola de costas. Eu nem lembrava que eu tinha dominado a bola. Falei, o primeiro que eu vi dominar a bola de costas foi você. Eu falei, aí, fudeu. E falou isso? É. E é o cara, eu sempre falo assim, não é, obviamente que não é por isso, dos mais novo que eu, né? Da geração mais nova, é o que eu mais respeito. Mais que todos. É mesmo? É muita Mike bola. Mike Messi, Mike Cristiano, Mike todos. Mike tu acha todos. Que ele jogou Mike todo? Mike bola, todos. Bola. Também Mike todos. O auge todos. Do Gaúcho é... Toda vez que eu bato a resenha, eu falo assim, pega 2 anos dele lá no Barcelona, vê se o Messi fez o que ele fez nesses 2 anos. Ele ganhou Champions, ele ganhou Espanhol, ele ganhou tudo. Tudo. E deu espetáculo pra caralho e jogou pra caralho. É. O Messi fez isso 15 anos, mas... Aqueles 2 anos, nunca o Messi fez Daquele melhor jeito, do que aquilo. Não. Porque era ganhar, jogar e espetáculo pra caralho. Espetáculo. Foi até a brincadeira que eu fiz com o Messi quando eu conheci ele. Você falou com ele? Falei, lógico. O que que tu falou com ele? Foi no Ronaldo não, Zidane? Não, foi Las Vegas. Tava com o Ronaldo, eu tava com o Ronaldo. E aí o Ronaldo, chamaram lá pra falar o Ronaldo com ele. Aí o Ronaldo falou, pô, quer ir lá conhecer o Messi? Eu falei, claro, pô, lógico que era, vamos lá. Aí nós descemos assim... Aí, primeira coisa que eu já cheguei, foi assim, porra aí, prazer, tem uma crítica pra te fazer. Aí ele já olhou assim, caralho, que Messi. Porra é essa? Messi. Ele, porra, tu não dá a caneta pra trás, caralho, tu só joga pra... Tu é muito objetivo, porra. Cara, ele começou a rir pra caralho. Primeiro ele olhou assim, falou, porra, o que que esse cara vai chegar aqui já, porra, me escuta pra caralho. Aí eu falei, pô, tu só quer gol pra... É, calma. Não, e o Ronaldinho tinha, assim, além disso tudo, um espetáculo. Muito. É. Era uma qualidade impressionante. É. Ele falou que se inspirou e jogou mais que tu, Ronaldinho. Sim. Jogou. É. E olha que, porra, pra eu falar isso, jogou mais do que eu assim rápido, não tem muito, não. Pô, tô quase puxando um Ferenc impedido aqui. Não. Do Romário. Não. Romário, fulano. Não. Não, mas é verdade, você tem razão, mano. E eu falo isso pra... O que o Djalma fala do futebol dele, eu falo pra todo mundo. Ah. O Djalma é um dos maiores jogadores que eu vi jogar. Com e certeza. Pra mim é nível ali. Lógico. Ronaldo, ah, não, não sei o que é. Nível Ronaldo. Bola. Deixa eu tá falando de bola. Tá falando de, ah, não. Sei quantos anos, o melhor do mundo. Exatamente. Isso é uma outra regularidade. É, exatamente. Uma outra coisa. Eu falo sempre. Porra, eu já conversei isso com o Ronaldo. A gente de sacanagem já tomando a cerveja. Ele, caralho, eu sou obrigado a jogar 15 anos? É. Sou obrigado? Eu jogo o que eu quero, faço o que eu quero. Se eu quiser parar o passo, se eu quiser pro Brasil, eu vou. A vida é minha. Não, meu futebol e tudo mais. Não, o Ronaldinho tinha que ter jogado 10... Por que ele tinha que ter jogado 10 anos daquele jeito? Agora, o que ele fez em alguns anos... É. Ninguém fez. Ninguém fez. Nessa geração agora. É. Pelé, Maradona, Zico, os caras aí... E Maradona se amarrava no Gaúcho também, aí, né? Esses caras aí, Rivelino, aí esses caras estão nesse nível, mas... É. Pra mim, século XXI,
A galera põe o Messi como maior, né? Eu ponho pelo que o Ronaldinho fez no auge. De bola. De bola. A gente tá falando de jogo, carreira. Jogar bola. Jogar futebol. A inteligência, tudo. Era assim, todo domingo. E também ser competitivo. Também ganhar. Que tinha aquela discussão, né? Basta tu jogar pra caralho. Ah, ele é uma foca. Vai ser uma foquinha fazendo... Não, o cara era show... E título. É. Objetivo. O cara dava balão na pequena área e gol. Ah, boa. Mas era futebol moderno. Boa! Ronaldinho pegava bola no Bernabéu, na campo do Barcelona, levando todo mundo. É. Sérgio Ramos sentado, gol. Mano, três caras do Atlético Bilbao em cima dele, ele dá um lençol três lençol seguido num espaço de meio. Um lenço. Boa, tá louco. Isso aí não é pra qualquer um, não. Bruno Aires Flá também mandou um superchat perguntando qual time da Europa tu jogaria hoje. Eu vou me dar uma pergunta minha. Fala uns caras da Europa assim, que nem fala, pô, esse cara é pica, zagueiraço, e que tu bagunçou. Esses caras... É, tu, mano, partiu pra cima, partiu. Deu caneta, tudo mais. Puta que pariu, vai no YouTube, tchau, porra. Puta que muito. Tem muito só tu fazendo isso. Tu tava naquela remontada, aquela virada do Deportivo com o Milan? Tava no banco, mas tava. Caralho, que... Nós perdemos de 4-1 o primeiro jogo, ganhamos de 4-0 o segundo. Tava lá, entrei no jogo, joguei. Essa aí foi histórica. Aí eu tenho que dar mérito, tá vendo? Como é que você não pode ser rancoroso? Dar mérito pro treinador, que era fraco pra caramba. O Irureta chegou na pré-eleição e falou assim, olha só, perdemos de 4-1, mas tá lotado o estádio. Promissão. Nossa torcida aqui toda... Não, em casa, né? O segundo foi em casa. É. Vamos jogar bem e dar uma boa... satisfação pro nosso torcedor. Ele não falou em momento nenhum em classificação, em ganhar, vamos fazer um gol, dois, três. Vamos jogar bonito, que vamos sair satisfeito, torcedor. Vamos jogar. Pô, 3-0 o primeiro tempo. Primeiro tempo a gente já tava classificado. Já tava. Aí fizemos 4 no segundo e isso deu uma tranquilidade. Falei, pô. É, tira o piso. Não temos que entrar igual louco pra meter 4 no Milan. O Milan tinha levado 3 gols na Champions inteira. Isso já era a quarta de final. Caralho. Fase de grupo. Oitavas, tinha levado 3. Levou 4 num jogo só. Caraca. E um foi nosso, dos 3, lá. Foi 4. Tinha levado 2. 2 só. É. E aí, acho que é daí em diante que vira o Super Depor, né? O Super Depor. Não, o Super Depor é antes. É antes. É. O Super Depor mesmo é a geração Mauro Silva e Bebeto. E Donato. Que não conquistou a Liga das Estrelas. Né? Conquistou a Copa do Rei. É. Esse foi o Super Depor. Aí veio o nosso, que foi o melhor mesmo, o campeão. Foi. O campeão espanhol não tem história. É. E esse da Champions que... Não, melhor não. Nós conseguimos o mais difícil. Porque quando a gente estava na Champions, o elenco já era melhor. O nosso grupo campeão era muito justinho. Uhum. E a gente conseguiu ser campeão espanhol. Então o feito foi maior. É. Pô, ser campeão espanhol com o Real Madrid e Barcelona... Mesmo. Por. Mole. Não, mas só que não é o La Coruña... É o Juventude. É o Atlético de Madrid. É, exatamente, exatamente. Agora, ó, reta final aqui da nossa resenha. Vai lá. Tô botando a cerveja. Reta final, vamos acabar com essa cena. Isso. Não, fala, jogadores da tua posição que tu respeita. E aí tem um cara que o Beto acabou de falar, que é o Arrascaeta, que eu acho que... Hoje, da tua posição, é um cara que nos anos 90 teria destaque, eu acho que nos poucos, assim. Ah, respeito. Agora, com respeito, Arrasca. Lógico. Jogador, eu gosto desse tipo de jogador. Jogador que é criativo, que enxerga, que decide jogo. Ele faz gol e, além de tudo, é inteligente, assistência. Mas já que tu pediu pra citar isso, eu vou falar assim rápido. Da minha geração, que o Gaúcho tá junto... Sem me alongar de muito jogador, Rivaldo e Zidane, assim, da minha posição. Caralho. Ali são os caras que... Rivaldo, Zidane, o Gaúcho. Alex. Alex é mais novo. O Alex, eu joguei com ele na seleção também. Tive uma passagem com ele na seleção. Esses caras, assim, acima da média. Bem acima, né? Rivaldo, Zidane, Alex, Gaúcho, meias. É. E teve os caras que eu respeito pra cacete. Juninho Paulista, que foi pra Copa. Bom jogador pra caralho. O que mais? Ali da minha... Do meu, o Giovani. Giovani jogou muito. Tudo da minha geração, assim. Léo? Léo não foi pro meio? Quem? Léo. Leonardo. Apesar de que eu sempre falei pra ele que eu era muito melhor do que ele. Mas era, né?
Não, não, essa história é boa, essa história é boa. É que o Léo é meu parceiro demais. A gente, desde de juvenil, junto no Flamengo, ele me levava pra Niterói. Pô, ele fingia que era pobre. Pô. Playboy, não, playboy. Não, playboy, playboy. Não, o Léo, vizinho, ele, né? Não, eu encontrei no corredor, porque o falava que entregava jornal. Falava que entregava... Não, me contou a história. Eu fui na casa playboy dele, me levou no Rio, o crítico começou, vamos jogar tênis. Eu dei um saque, eu falei, retomado. Esse cara foi jogar tênis. Falei, não, aí. É. E aí fomos pra seleção junto. Eu sou vizinho do que o cara que era o assessor de imprensa dele. Quem? O Cezinha. É. Aí, porra, tamo lá no torneio da França. Do Léo. É, aí, porra, jogamos um jogo lá contra. Não, antes do torneio da França, jogamos contra a Noruega dois jogos. Aí o primeiro jogo perdemos. E aí eu fui barrado. E fomos pro torneio da França. Aquele que o Roberto Carlos faz o... Isso, do torneio da França. É, torneio da França. Mas primeiro teve um amistoso com a Noruega, eu fui titular e me barrou. Aí fomos pra França, tamo na França, e o Léo na França já moral pra caralho, né? Ele que falava, ele que traduzia tudo, aí a gente ia do lado no ônibus, falei, Léo, na moral, Léo. Pô, Léo, na moral, Léo, como é que pode ter que falar lá com o Zagallo, você... Porque eu tenho que jogar, eu sou muito melhor que você. Como é que eu vou ficar no banco você jogando? E assim no ônibus. Cara, ele começava a rir, ele falou, tu não dá, não dá. Falei, mas na moral, pô, tu, ó, pô, me tirou, mas me tirou pra botar o Giovani. Jogava eu e Léo. Falei, pô, mas tu tem que sair então, porra, porque eu sou melhor que você. Aí ele ria, pô, mas Léo, cara, Léo é um cara espetacular. Léo é fenômeno. Mas tu era melhor que ele? Hã? Ou tu era melhor que... Pô, se eu falava pra ele, eu não vou e falar que... E tu era melhor que o Giovani também. Também. Cara, mas assim... Mas o Giovani jogava pra caralho. Jogava pra caralho. Era tipo assim, também, mas tipo assim, né? O que eu digo... O Léo... Era fazer mais uma composição ali, mas meia... Mas ele assim, criativo. Jogou várias... Jogou Copa de lateral, jogou Copa de meia. Claro. Ele foi atacante, o Léo jogou não, pra caralho. Não, era um excelente jogador. O Léo jogou pra caralho. Mas não acho o Léo craque. O Léo é excelente jogador, muito bom. O cara... Até que... Ele citou, o Djalminha citou rapidamente o Zidane. Pô, fala aquela resenha do Zidane com o Ronaldo. Era jogo, né? Não, não. Foi aniversário do Ronaldo. Aniversário do Ronaldo. Aniversário do Ronaldo. É, mas assim, porra, eu cheguei de manhã lá. A festa isso era só à noite. Na casa do Ronaldo. Foi na casa do Ronaldo. Eu saí de La Coruña cedo, peguei o voo, fui pra casa do Ronaldo cedo. E aí já começamos o trabalho, né? E tá, pá, pá, quando a festa começou de noite, eu já tava bonito. Aí chega Beca, Zidane, Raul, Figo, Rivaldo, Roberto Carlos. Gaúcho não foi, o Gaúcho não pôde. Mandou só o grupo dele de pagode, eu lembro até já. O Gaúcho não pôde ir. Acho eu não vou, foi... mas ó, vai a galera aí. É, acho que foi de Paris, que... acho que tava no Paris, aí não tava na Espanha ainda. Caralho, essa festa, meu irmão. Aí, pô, chega a galera toda uma hora lá, eu já cheguei pro Zidane, assim, não tinha intimidade, não conhecia. Zidane tranquilão. Falei, bateu um papo com esse malandro, eu respeito. Porque quando teve o torneio da França... Aham. Eu não sabia nem quem ele era, nem quem ele era. Que antes da Copa de 98, né? Nem sabia quem ele era, que não tinha tanta informação. O torneio da França foi uma espécie de Copa das Confederações. E eu jogava no Brasil. Na época, o fera da França era o Ibrahim Bar. Ibrahim Bar. O ponta direita. Prendinho, cabelo louro. Eu tô no banco vendo o jogo, eu falei, caralho, mano, esse 10 joga pra caralho. Que assim, mano? Assim, falei, esse cara é pica. Entrei no jogo, acabou o jogo, falei... Trocar a camisa contigo, já. Eu tenho a camisa. Troquei caralho, a camisa com o Zidane nesse jogo. Que foda, cara. E assim, troquei, mano. Isso foi em 97. É. E o que eu tô falando nessa resenha, acho que foi 2001, 2002, sei lá. É só ver, do Ronaldo. É só ver com quantos anos o Ronaldo tem. Acho que foi aniversário de 40 anos, ou 30 anos do Ronaldo. Ah. Acho que foi aniversário de 30. Aí eu cheguei e falei, Zidane, fala uma parada contigo. Aqui, essa galera toda aqui, só tem dois craques aqui. Todo mundo tá aqui. Eu e você. Aí ele, não. Ronaldo. Eu falei, Ronaldo. Cara, Ronaldo faz gol, pô. Triba. Faz... Não, é Raul. Falei, Raul, porque joga no teu time. Não pode, Raul, que é craque. Falei, Beca, nem fudendo, é bonito, pô. Tô falando jogar bola, pô. E aí essa Rivaldo foi... Só fargou esse Paraíba também. Pô, não passa a bola, chuta, fargou pra caralho. Ele chuta, é foda. Chuta. Mas é, Rivaldo, assim, eu falei brincando, mas Rivaldo foi craque, Rona. Porra, os caras tudo craque. Porra, mano, que resenha espetacular. Tá é, mas assim, que a minha concepção, resenha, que a minha concepção de craque é outra, né? Sim. É. A minha. Você falou que gosta do futebol dos 90. Eu gosto dos de 70. Então.
Aí atrás de você, ó. Acelera. Gerson. Aqui, ó. Isso aqui é fenômeno, porra. Absurdo, né? Não só jogando, como falando. Comentando, adoro Gerson. Pessoa maravilhosa. Gerson, Rivelino, Zico, Maradona. É 70, 80. Minha geração é essa. Cara, espetáculo. É genial, né? Agora, só falando desse torneio, mano, tem o gol do Roberto Carlos, assim, que hoje é um gol fora... É com curva. Porra, e fora analisado curva, pela Universidade de Princeton. É, tu tava em campo já? Tava em campo, no banco. Aí, todo mundo... Não, a gente no banco falou assim, caralho, onde é que essa bola passou, mano? Caralho, bateu por fora da barreira, ele entrou... Como é que pode? O Bartês ficou... Não, não, foi incrível. Aquela trevela ali do Roberto. O Roberto era foda pra bater na bola. Porra, foda. Tinha demais na bola. É... Mano, outro dia, ó, exercício outro de dia. Casa pra molecada. Eu passo exercício de casa aqui. É professor que não tá. Corinthians e Real Madrid no Morumbi, Mundial de 2000. É pra ver o quê? Edilson? Não, também. Óbvio. Edilson, muito pô, prazer, faz... eu sou o capeta! Que narração do porra. Luciano. Mano. Luciano do Vale, porque Deus o tem, porque é monstro. É, aí, porra. O melhor jogo na seleção brasileira foi a narração dele, ele só me elogiou. É mesmo? Pô, mas demais. Ele e tu estão comentando, então... É. Porque assim, Real Madrid dava falta em qualquer lugar. Bum, Roberto, bum. Aí o Real Madrid faz 1-0, gol do Anelka. Anel. Roberto, bum. A bola pega na cabeça do Anelka e entra. Você negócio assim. Você não tem mais, no cara. No Mundial acabou, do Vasco, 98. Cara, assim... Acabou. É que, cara, se a galera for hoje observar futebol, tu entra no YouTube, vê Roberto Carlos, é gol pra caralho, foto, chute pra caralho. Cara, desde o União São João. Eu não gosto de ficar falando muito que eu tô trabalhando na imprensa. A gente tá interessado. E não dá pra ficar falando toda hora assim. Porra, é outro nível. Antigamente era outro nível. Hoje, cara, aquela coisa do saudosismo. É, do saudosismo. É. Mas a diferença é grande. É grande. Tanto que é grande que o reserva dele, o Júnior, porra, jogar demais. Porra. Jogar demais. Júnior hoje na seleção brasileira. Porra, eu sempre título falo. Absoluto. Aí é que vem aquele assunto. Jogar bola. Jogar bola, o Júnior jogava mais que o Roberto. Jogar bola, futebol. Bom. Agora, o Roberto como lateral, a velocidade do caralho, força, né? Força, batida na bola. Agora, jogar? Brincava de jogar bola. É. Isso aí, mano, ó, tá no horário do homem, o homem tem que buscar o filho na escola. Mano, Djalminha parte 2 e parte 3, já tá marcado. Com certeza. Miriam Silva mandou superchat aqui, ó, dá uma certa tristeza jogar contra... Leonardo, Felipe, Roberto Carlos, Serginho Júnior na lateral, e hoje vê falta absurda de laterais, é verdade? Leonardo, Serginho, Roberto, Júnior, muito Gilberto. Nossa, mas teve um aqui outro dia que também pra mim é craque nesse Felipe. Que, pô, Felipe se joga. Felipe foi os caras, eu falei, fica na lateral. Mas ele falou, porque eu falei, no meio a briga é mais difícil. Eu tô falando pra ele, seleção brasileira. Sim, óbvio. Depois jogou pra caralho no meio do Flamengo, sim, principalmente. Não, jogou, mas na seleção não teve tantas opções. Tinha Alex. Na geração dele tinha uns caras... De lateral, o Felipe... Pô, lateral ele driblava qualquer um, pô. Pegava... O Atirson. Mano, um dos caras da atualidade que eu boto de craque é o Marcelo, né? Marcelo é craque. Sim. De bola. O Marcelo conseguiu ter carreira em seleção. Foi até... Não dá Marcelo mais. Marcelo, né? Craque. É. Vini Silva também falando por aqui, ó. Djalma é rubro-negro, bugre ou palmeirense? Pergunta aqui os três, né? Não, rubro-negro. Rubro-negro, assim, né? Rubro-negro. Mas assim, sem problema nenhum. Torço pro Palmeiras... É, quando joga e tal, o Guarani, assim, eu tenho um carinho até maior, especial, porque foi um momento da minha vida que eu fui sair do Flamengo e tal, e foi o clube que me acolheu e onde eu venci de verdade no futebol. Porque até o Flamengo era promessa. Sim. Até ali, pá, e o Guarani. Mas, assim, se jogar qualquer um contra o Flamengo, eu torço o Flamengo. Fábio Almeida de Souza também mandou superchat. Djalminha, grande craque. Na época de jogador, você sentia alguma diferença de tratamento da grande imprensa com os clubes São Paulo e Rio? Enxergava alguma proteção para algum dos lados? Abraços. Mandou aqui. Nem olhava isso, nem me ligava nisso. Foda-se. Não tava nem aí pra isso. Isso foi mais latente nos anos 80, né? Com o Zico, aquela coisa que jogava no Morumbi. Eu nem tava nem aí. Mano, palmas para Djalminha, que seria o Charla Podcast. Valeu. O craque veneno. Djalminha é o craque veneno. Vou chamar de veneno. E resenha veneno também. Mano, mas de verdade, até pô, meu irmão queria vir, meu pai e tal, não deu tempo pela agenda e tudo pode mais. Pode marcar a segunda, pode marcar a segunda. Mas dá um tempo pra galera não enjoar, né? Mas, mano, porque a gente é seu fã mesmo, e eu gosto, caralho. Eu sempre falo isso aqui, os moleques me chamam de saudosista mesmo. Porque eu gosto de bola, cara. E bola é, mano, jogar bola não tem discussão. É outro nível. Você pode falar, regularidade, o cara faz tantos gols, físico. Tudo mais, não sei o quê, blá, blá, blá.
bola. Tem uns caras que jogaram bola. E tu é um cara que jogou bola, um dos maiores que eu vi na minha vida. É, outro dia, porra, eu quase saí na porrada com um amigo meu que ele falou que o Haaland era craque. Eu falei, pela porra, tu tá de sacanagem. Cara, goleador. O cara é uma pica, faz gol pra caralho. Mas... é um fenômeno. É, mas ali. Mas craque não, porra. Ele não sabe tratar criança bonito. Pô. Tinha Luizão, tinha Guilherme, esse, né? Washington. Aí outro. Aí com o Adriano. Esses dias, esses dias eu até vi, assim, não sei quem falou que o Adriano era melhor que ele. Porra, muito melhor. Muito melhor. E os caras, não, não é não. O Haaland é muito melhor. É, pouco melhor. O Haaland é um fenômeno. De goleador. Cara, é fera de gol. Porque ele é muito forte, parece um avatar, cara, imenso. Sem tirar mérito nenhum do cara, mas não tem bola. Pô, não tem, não é um jogador. Pra se vir aqui no meio-campo, tocar, receber, não. É. Tanto que ele não faz isso. É. Guardiola usa ele certinho. Exatamente. Da intermediária pra dentro da área. Ó, Djalminha, vai pra sua casa, depois você combina com a galera o dia que tu quer. Forneira original, a pizza, beleza? Morou, duas demorou. Pizzas lá pra tu. Combina com a galera aí, tudo mais. Vamos, vamos. Miguelzinho pega contigo o endereço. Isso. Vamos. E manda lá. Forneira original, a melhor pizza que você pode pedir. O QR Code tá aqui na tela. Cupom CHARLA10, 10% de desconto pra você em qualquer pedido que você fizer na Forneira original. Mano, franquias espalhadas por todo o Brasil. Abriu agora Paraná. Também Blumenau também. Pô, legal. Chegando no sul do país. É. E semana que vem a gente vai fazer aqui a ativação. Páscoa. É. Já vai ter uma promoção diferenciada. 4 sabores de pizza doce, que ainda não foi revelado. Sim. O sabor. É, de 20 centímetros. Então, já falei com o pessoal. É, vai ter lá o morango, o leitinho, o chocolate. É, isso aí. Tá comendo pizza pra caralho. Direto. Ontem aqui, pô. Betão, conversamos com um dos 5 caras que eu mais vi jogar na minha vida. Não, monstro, monstro. Que valeu. Resenha, monstro. Prazer. Tamo junto. Porra. Porra, do caralho. Pica. E... você falou, já vai falar amanhã de novo. Amanhã o Rodrigo Lindoso vai colar aqui. Rodrigo Lindoso, volantão. Que semana, hein? Porra. Léo Moura, Djalminha, meu irmão. E o Lindoso vai chegar, o último clube dele foi o Ceará, né? É. Ceará classificado pra final da Copa do Nordeste. E, isso aí. Não perdeu no ano pro Fortaleza. Viu o Vozão? A reconstrução do gigante. Do gigante. E você já falou, mas vamos falar de novo. Galera que quiser brincar na rodada de final de semana, KTO. KTO. Cupom CHARLA. E ganha 20% de bônus no primeiro, depósito. Final de semana aí. Já, final do Paulista também, já nesse final de semana também? Já. Então, as finais do estadual, galera. Pra poder dar aquela... São Paulo, não tô nem aí. Aí se você quiser brincar, dar uma motivada na quanto mais a gente futebol, fizer pezinha na KTO, palpita. Bom pro Charla. Vocês gostam dá do Charla, aquela palpitada, na KTO, porra. Aí. Brinca com a KTO, é bom pra se divertir. Valeu, tchau.